Olá, sejam todos bem-vindos, professor Ali Mahmoud, aqui do Colégio Mater Dei. Estamos dando início ao nosso segundo dia de aulões especiais, revisando nossos conteúdos para a prova que se avizinha, a prova do PAS, certo? Então, como falei, eu sou o maestro Ali Mahmoud, vou começar a trabalhar alguns dos principais tópicos para a prova de espanhol. Tranquilo? Então vamos lá, galera. Em primeiro lugar, vocês têm que lembrar o seguinte: espanhol é muito semelhante ao português. 80% de todo o conteúdo de língua espanhola é idêntico ao de língua portuguesa. Certo? Então, aquele conhecimento que você já tem de língua portuguesa vai te ajudar também na prova de espanhol. Certo? Ah, claro, nós vamos focar naqueles 20% que são diferentes, entre os dois idiomas. Ok? Então, em primeiro lugar, vocês sabem, uma coisa eu garanto para vocês: toda prova vai ter cinco questões de espanhol, ou cinco questões de língua inglesa, ou cinco questões de língua espanhola e francesa. Na prova de espanhol, como é que é dividido o conteúdo? Duas questões para o primeiro e segundo ano são de leitura e interpretação. E as demais vão abarcar todos os demais tópicos relacionados à gramática, tá? Gramática, conhecimento de sinônimos e antônimos, regras, funções, etc. Então, a primeira coisa que vocês precisam levar em conta é: ler e interpretar é diferente de traduzir. Tá? O que é que vai acontecer? Ah, muita gente acha que vai começar a ler, tem que começar a ler e traduzindo. Bom, eu já falei, 80% do texto vai ser semelhante, vai ser igual ao da língua portuguesa. O problema são esses 20%, né, que vão ter, às vezes, significados diferentes. Então, não caia nessa de querer começar a ler e traduzir, porque o que é que vai acontecer? Você vai encontrar uma palavra que você não conhece e aí você para, você fica embatucado, né? Leia sempre o texto do começo ao fim. Não se importe com aquela palavrinha que você não conhece. Você eventualmente vai conseguir identificá-la pelo contexto, tá certo? E se você realmente não conseguir traduzir, não tem problema. Não vai perder, não vai acrescentar nem diminuir nada para você. Ok? Outra coisinha. Saber identificar os diferentes tipos de vocábulo é fundamental. Você tem que saber qual é a função daquela palavra dentro do texto. Ele é um substantivo? Ele é um adjetivo? Ele é um verbo? É um advérbio, preposição, conjunção, pronome? Então, prestar muita atenção a isso. Na prova do PAS, principalmente de espanhol, eles às vezes invertem a definição do vocábulo, tá? É um substantivo, eles dizem que é adjetivo. É um adjetivo, eles falam que é um substantivo. Então, ficar muito atento a isso. Tranquilo? Então, vocês sabem, substantivo é o que dá nome às coisas. Adjetivo vai caracterizar esse substantivo. O verbo vai indicar uma ação ou um estado. O advérbio vai servir para situar você no tempo, no espaço. A preposição e a conjunção vão ligar vocábulos e orações. E o pronome vai retomar um nome que foi mencionado anteriormente. E aí você precisa saber identificá-lo. Tranquilo? Bom, dentre esses substantivos, a gente tem esses substantivos que a gente chama de hétero. São três héteros: os héteros genéricos, os héteros semânticos e o heterotônico. Hétero, como vocês sabem, significa diferente. Heterogenérico vão ser aqueles vocábulos que pertencem aos dois idiomas, mas que mudam de gênero, né? Deixam, por exemplo, leche, equivalente a leite em português. Em português, leite é masculino, o gênero é masculino. Em espanhol, vai ser la leche, tá? Sal, miel. Também o sal, o mel em português, la sal, la miel em espanhol. Ou seja, houve uma mudança de
gênero, ok? Então, esse vocábulo é chamado de heterogenérico. Heterosemântico, hétero diferente, semântico significado. Então, nós temos aí vocábulos que vão ter a grafia igual ou muito semelhante a uma palavra em português, mas com significado completamente diferente. Vocês já viram, né? Devem ter visto aquela propaganda de eu estou embaraçada. Aí a pessoa pensa, ah, ela está encabulada. Embaraçada, em espanhol, é grávida. Tá? Então, é uma palavra que pode levar você a um erro. Botequim, que caiu recentemente em duas provas distintas. Botequim não é boteco, não é bar, é estojo de primeiros socorros. Uma pessoa que é surda, né? Surda com Z, não é que ela tem deficiência auditiva, ela é canhota, ela usa a mão, o pé esquerdo para fazer as atividades, tá? Então, heterosemânticos é a mesma coisa que falsos amigos ou falsos cognatos. Ficar atento a isso. Sempre tem perguntas relacionadas a esses tópicos. Heterotônico cai, mas não com tanta frequência. Heterotônico é aquela palavra que vai pertencer aos dois idiomas, mas vai mudar a sílaba tônica, né? Nós classificamos as palavras em português como oxítonas, paroxítonas e proparoxítonas, correto? Em espanhol, a gente vai classificar como aguda, grave, esdrúxula e sobre-esdrúxula. As agudas são as oxítonas. As graves, também chamadas de lianas, são as paroxítonas. E as esdrúxulas são as proparoxítonas. Quais são as regras para acentuar? Basicamente, as mesmas do português. Mas, vamos dar uma revisada básica aqui, né? Um heterotônico é aquela palavra que vai ter uma sílaba tônica diferente. Então, por exemplo, democracia em português, em espanhol vai se ler democracia. Cérebro em português, em espanhol vai ser cerebro. Magia em português vira magia e assim por diante. Ok? Um outro tópico que é fundamental é conhecer seus numerais. Ah, mas é a prova de espanhol ou é de matemática? Faz parte, tá? Os numerais, você tem que saber identificá-los. Nós vamos ter os cardinais, que expressam quantidade, 1, 2, 3, 4. Os ordinais, que vão elencar a posição ou o ranking, né? Primeiro, segundo, terceiro, quarto. Os partitivos, que também são chamados de fracionários, tá? Indica a fração. Medio, mitad, um tercio, um quarto, um quinto. E, finalmente, os multiplicativos. Os multiplicativos vão indicar a multiplicação. Quantas vezes foi um número cardinal multiplicado? Então, nós vamos ter doble, triple, quádruple. Aqui, o que acontece? Eles geralmente pegam os numerais e invertem. Olha, o numeral é cardinal, eles dizem que é ordinal. É um número ordinal, eles falam que é cardinal. Certo? Nos numerais cardinais, 1, 2, 3, 4, 5, 6, muita atenção. A pegadinha geralmente vai se dar entre o 20 e o 29. Por quê? Em português, a partir do 21, a gente escreve separado. Duas palavras unidas por uma conjunção. Já em espanhol, é tudo junto. 21, 22, 23. Então, muita atenção, porque é geralmente aí que eles tentam derrubar vocês. Tranquilo? Na sequência, a gente vai... outra coisa importante, se é uma questão que vai cair, a questão inteira é sobre verbos. Vão tirar verbos do texto e vão perguntar para vocês se esse verbo está no presente, no pretérito ou no futuro. E vão perguntar se está no indicativo, no subjuntivo ou no imperativo. Então, é fundamental que você saiba conjugar os verbos. A vantagem, português e espanhol nesse ponto são quase idênticos. Tem uma única categoria, um único tempo verbal que não existe em língua portuguesa, que está presente em espanhol. E isso vocês já estudaram profundamente, com profundidade, durante os anos. Primeiro, segundo e terceiro. Ok? Na sequência, né, estamos quase acabando já.
a gente vai falar sobre apócope. Apócope é quando há a perda de uma letra ou de uma sílaba de um adjetivo. Certo? Então, por exemplo, grande vira gran diante de um substantivo masculino ou feminino. Os numerais uno e todos os seus derivados vão perder o o diante de substantivo masculino, singular e plural. Tá? Então, basicamente é isso. Santo vira san diante de nome masculino. San Pedro, San Pablo, San Juan. Certo? E se você inverter a ordem, deixa de existir apócope. Então, gran hombre vira hombre grande em espanhol, voltando à sua normalidade. Ok? Nosso último tópico seria as regras de eufonia. O que, que é isso, eufonia? Eufonia é a regra do bem falar. Existem algumas palavras em espanhol que são femininas e deveriam ser antecedidas por um artigo feminino, certo? No singular. Por exemplo, a palavra água. O artigo que deveria anteceder água seria la, porque água é feminina, né? La água. Só que isso gera cacofonia, um ruído desagradável na hora de falar. Então, o que, que acontece? Em espanhol, quando nós tivermos palavras femininas, começadas por A, ou HA, tônico, certo? Vamos ser obrigados a colocar, durante o singular, né, ante uma palavra singular, o artigo masculino el. El água, elada, el ancla, e assim por diante. Isso não quer dizer que a palavra seja heterogenérica, ela não mudou de gênero, certo? Então, vocês têm que ficar muito atentos a isso. Água, ada, ancla e várias outras palavras, hambre, e vários outros vocábulos, outros substantivos femininos, eles continuam femininos. Só estão sendo antecedidos por um artigo masculino para evitar cacofonia. Isso a gente chama de regra de eufonia. Beleza, galera? Então, isso aqui era o que eu tinha para apresentar para vocês, assim, bem rapidamente. Vocês estudaram exaustivamente ao longo do ano todos esses tópicos, só para dar uma revisada para todos vocês que estão se preparando agora para o PAS. E, na sequência, eu vou deixar aqui com a minha colega de língua estrangeira, Maiara, calma, eles dão ordem. Ok? Então, Maiara, por favor, o palco agora é todo seu. Galera, valeu, um abraço, até mais. Olá, pessoal, tudo bem? Boa tarde a todas e a todos. Só estou aqui organizando os materiais e nós já vamos começar. O pessoal que está aí transmitindo a tela, queria pedir para vocês transmitirem o mapa mental daqui a pouquinho. Agora eu quero falar algumas coisinhas. Então, vamos lá. Como o Ali já me apresentou, eu sou a professora Maiara, de inglês. E hoje eu estou aqui para falar algumas coisinhas, alguns detalhes, algumas dicas sobre a prova do PAS da Universidade Estadual de Maringá. Essas dicas servem para as três etapas do PAS, né? Eu busquei trazer informações em comum, então, independente da etapa que você vai fazer, a 1, a 2 ou a 3, independente do seu nível de inglês. Então, vou fazer alguns comentários aqui. Lembrando, né? Não dá para a gente trazer todos os conteúdos, revisar tudo, são apenas algumas dicas, isso não substitui o fato de que você tem que estudar bastante e aproveitar aí esse tempinho que vocês têm antes das aulas voltarem, né, geralzão, para a gente poder estudar. Vamos lá, então. Primeiro, eu gostaria que vocês que estão assistindo pelo YouTube, Facebook ou pelo Instagram, deixassem um comentário aí com a bandeirinha ou de algum país de língua inglesa ou de língua espanhola, para eu saber se a maioria aí quer fazer a prova de inglês ou de espanhol. Lembrando que a gente fala inglês não somente nos Estados Unidos e no Canadá, tem outros países que falam inglês e espanhol também. Então, deixa aí um emoji com uma bandeirinha do idioma que você vai fazer a prova. Tudo bem?
Então, vamos lá. Eu vou começar falando um pouquinho das coisas de gramática que caem, geralmente, nas três etapas que são em comum. E depois eu vou falar sobre as questões de interpretação de texto, né? Algumas dicas para vocês. E vamos lá para a gramática, então. Bom, o que a gente pode observar? A prova do PAS, ela tem 5 questões, né? Tanto espanhol quanto inglês, como a Ali já falou para vocês. E algumas questões dessas estão escritas todas em inglês ou em português, mas poucas estão escritas em português. E aí você vai ter lá as suas 5 questões. Geralmente, 2 de gramática ou uma, né? A maioria sempre é interpretação. E a questão, ela é separada da seguinte forma, ou ela é só de interpretação ou só de gramática. Então, logo vocês vão, né, assim que visualizar a questão, saber do que se trata. Em gramática, tem alguns tempos verbais que caem com mais frequência nas três etapas, como, por exemplo, o simple present, simple past. Nós também temos os pronomes, né, que são muito cobrados nas três etapas do PAS, verbos modais, os tempos contínuos e até os tempos perfeitos, geralmente o present perfect. Então, é muito importante que você saiba diferenciar esses tempos verbais, né, e de que forma você sabe como diferenciá-los. Verbais, eu gostaria de deixar uma recomendação de uma série que tem no YouTube sobre os tempos verbais, da Karina Fragoso. Ela tem um canal chamado English in Brazil, muito bacana, uma professora de inglês maravilhosa, doutora em linguística, então, assim, sabe demais o que está falando. Recomendo que vocês assistam para revisar os tempos verbais. O PAS e o vestibular querem que você reconheça esses tempos, ou seja, como que eles serão cobrados. Vamos pensar que a gente tem uma frase da seguinte maneira lá no PAS. I worked yesterday, né? Eu trabalhei ontem. Tô dando uma frase super simplesinha para vocês aqui. E aí eles vão colocar assim, podemos afirmar que essa frase está no passado simples, no presente simples ou no presente perfeito? Eles vão te perguntar isso. Aí você tem que saber se a frase está ou não naquele tempo verbal que eles estão sugerindo. Então, por isso é importante que você conheça. Uma pegadinha que eles fazem bastante nas três etapas envolvendo o presente simples é essa daqui. Eu não sou muito boa com o quadro, mas vamos lá que eu quero mostrar para vocês. Então, vamos pensar nessa frase aqui. Será que estão conseguindo ver certinho aí, Ali? Tá, então vamos lá. She works. Um exemplo simples. She works here. Tá certo aí? Voltou a transmissão no Instagram? É que tocou aqui o telefone que estava transmitindo no Instagram e aí não sei se deu um buguei, mas a gente voltou. Vamos lá, she works here. Ela trabalha aqui. Então, aqui nós temos uma frase no simple present, né? O presente simples. Ela trabalha aqui, aqui a gente tem aquela regrinha da terceira pessoa do singular que a gente vai acrescentar um S, ES ou IES no nosso verbo. Tudo bem, vamos supor que essa frase está lá na linha 7. A gente tem um texto, na linha 7 tem essa frase aqui. O que, que eles podem perguntar? A seguinte coisa, né? E cai com muita frequência. A palavra works, na linha 7, está no plural? Aí você, que às vezes pode não ter estudado muito ou não lembra, vai ver esse S aqui e pensar, não, tá no plural, works, tá no plural, beleza. Aí você vai e marca e zera a questão. Então, eles brincam muito com essa questão de simple present, né, nessas regrinhas de terceira pessoa do singular, essa questão do S, sempre perguntando se é no plural, mas na verdade não, é apenas como esse verbo é conjugado. Outra coisa que eles pedem bastante em relação à gramática, a gente pode falar dos pronomes. Então, vamos pegar aqui o pronome... it. Como que eles podem cobrar? Podemos dizer que na linha 7 o pronome it se refere à escola? E aí você vai ter que ler o texto e perceber ali se tá falando da escola e depois eles vão falar I like it, por exemplo. Eu gosto. Gosto do quê? Da escola. E a gente tem que lembrar aqui como que a gente usa o it, qual a sua função. Então eles podem perguntar, né, se tal coisa lá no texto se refere àquele pronome, ou se aquele pronome se refere a tal coisa. Eles também costumam colocar se alguma palavra pode ser substituída por outra sem alterar o significado. E para isso, a gente vai estar, então, falando dos sinônimos.
E para a gente saber, né, os sinônimos, vai entrar na parte de vocabulário. Então, se você não tem um conhecimento muito amplo de vocabulário na língua inglesa, nunca é tarde para você começar a estudar. Né? Como que eu posso sugerir que você estude vocabulário nas aulas de inglês, na escola mesmo? Sempre que a sua professora ou professor falar a tradução daquela palavra, escreve ali, cola um post-it ou coloca no caderno uma listinha. De preferência, se você puder separar o que é verbo, o que é substantivo, o que é advérbio, porque assim você vai se familiarizando com essas palavras no inglês. Você também pode ler os textos da sua apostila do seu livro didático e grifar aqueles que você não conhece e buscar a tradução. A gente sabe que hoje tem também lá o Google Tradutor, aquele recurso que você coloca a câmera do celular na página, ele vai traduzir para você e você só vai anotando, porque você tem que ter aí um vocabulário, né, não precisa saber tudo, mas é importante que você tenha um vocabulário que te ajude na prova, até porque eles cobram um pouquinho de tradução, um pouquinho de sinônimo, né? Então, às vezes, você deixa de pontuar numa questão por não saber. Também sugiro que vocês estudem os phrasal verbs, as expressões, né? São coisas que aparecem aí com frequência nas três etapas do PASS. Eu também queria comentar com vocês um pouquinho sobre a leitura, né, a interpretação, que é comum nas três etapas do PASS. Então, geralmente, nós teremos um ou dois textos. Se for um texto só, ele vai ser maior, umas 50, 70 linhas, e se ele for menorzinho, nós teremos dois. E esses textos caem em gêneros diferentes. Então, você pode ver uma carta, você pode se deparar com uma tirinha, né? Você pode se deparar com um anúncio publicitário, uma música, uma entrevista, um artigo científico, e eles costumam cobrar qual é o gênero daquele texto. Então, é importante que você saiba identificar, tá bom? Porque assim você pode conseguir ali mais alguns pontos, pode marcar, né? E assim a gente vai ganhando aí uns pontinhos. Outra coisa que é muito interessante quando vocês forem ler esse texto, né? Independente do seu nível de inglês, claro, espera-se, né, que vocês tenham aí esse nível para poder fazer a prova, não precisa saber falar, não precisa ser fluente, mas é importante que vocês tenham esses recursos de leitura, de interpretação, e que vocês estejam aí se dedicando a desenvolver essas habilidades. Por quê? Nós pegamos lá o texto, então. Eu sempre falo para os meus alunos começarem pelas questões, não pelo texto. Olha para a questão e vê o que ela quer. E aí, você depois vai buscar, né, através do que a gente chama de scanning, que é quando você está fazendo uma leitura nesses textos de língua estrangeira, procurando por uma informação específica. Ou, você também pode preferir fazer de outra forma, que é com o skimming, que é quando você está lendo o texto e olhando ele de forma geral. Então, você não está procurando uma informação específica, você está lendo o texto e vendo, ah, isso aqui me parece uma carta. Olha, tem uma data, tem o autor, né? E uma coisa que eu costumo colocar sempre, né? Além do título, que obviamente vai ter, sempre a fonte, né? Da onde esse texto foi retirado. E essa fonte, muitas vezes, pode te ajudar a compreender esse texto. Então, eu sugiro que vocês se atentem a essas questõezinhas e também aos nossos falsos cognatos e as palavras cognatas, né? Então, o que são os falsos cognatos, os false friends? É quando eu tenho uma palavra que é muito parecida, né, com a palavra na língua portuguesa e eu penso que ela pode significar a mesma coisa. Como, por exemplo, a palavra... Deixa eu escrever aqui. College. Ficou muito bonito, mas acho que deu para ler, né? Geralmente você vai olhar, se você não sabe, vai pensar college, colégio, né? Ah, deixa eu ficar para cá, isso. Não, college seria faculdade, mas a forma como a gente escreve e pronuncia é parecida com colégio, não é mesmo? Então, isso aqui é um falso cognato. E muitas vezes as pessoas acabam zerando as questões por não saberem, né? E como que você pode conhecer esses falsos cognatos? É super simples. No Google, você vai colocar lá no Google, falsos cognatos, false friends, e tem uma série de listas, né? Para você poder estudar pela lista, que é muito mais fácil, muito mais tranquilo. E você também tem as listas com as palavras cognatas, né? O que é uma palavra cognata? É aquela palavra que ela é semelhante na grafia, na pronúncia, e ela tem o mesmo significado. Por exemplo, music. Music. Então, music, música, não é mesmo? E tem muitas dessas palavras, né? Os textos são recheados com essas palavras,
porque as pessoas, né, que fazem a prova sabem que esse é um recurso que os alunos vão utilizar na hora de resolver a prova, saber então as palavras cognatas e os falsos cognatos, que vai super ajudar. Então, assim que você pegou a sua prova, já vai procurando ali que você vai ver como que vai te ajudar. A gente também pode trabalhar um pouquinho com a questão dos prefixos e sufixos, né, que também tem as listinhas lá. Alguns prefixos ajudam, né, você tem lá a palavra e o prefixo, então você vai criar uma outra palavra e com o sufixo também, né. Vamos pegar um exemplo aqui. Power, poder. Você vai acrescentar o sufixo less, powerless, sem poder. Eu estou falando, né, de uma situação, de alguma coisa sem poder. A gente pode falar também do sufixo full. Isso. A gente pode colocar aqui power. Então, power, poder, powerful, poderoso. Tenho mais uma palavra. E vocês podem estudar, então, os prefixos e os sufixos da língua inglesa, que vão fazer com que vocês tenham uma palavra ali e vocês vão, né, conhecendo esses prefixos e sufixos, saberem novas palavras, o que vai ajudar vocês na hora de pegar o texto. E muitas vezes você não sabe o significado, a tradução exatamente, mas com essa questão do prefixo e do sufixo pode te ajudar na hora de entender o texto como um todo. E a dica final é que vocês também utilizem os aplicativos, né? Tem um aplicativo bem legal, ele é direcionado para as questões do Enem, mas mesmo assim tem coisas para vocês interpretarem em questões de gramática, que chama Me Salva. Tem questões do Enem, é gratuito, tem nos lugares do celular para você poder baixar. É super interessante e vai ajudar muito aí todos vocês. E eu desejo uma boa prova aí para vocês que vão fazer o PASTA, independente da etapa. Que todos tenham bons resultados e que vocês estudem bastante, dediquem-se, que vale a pena lá no final. Então, um super beijo, um super abraço. E agora, a gente tem aqui a nossa maravilhosa, e aí, pessoal, professora de literatura. Aí ela vai perguntar. Não, tem problema, hoje vai ser o dia das linguagens. Volta aqui. Ai, então vamos voltar. Hoje é o dia das linguagens, língua inglesa. Daqui a pouco eu, a Ju e a Josi, nós entramos com língua portuguesa. Literatura, gramática e redação, tudo dividido, mas tudo junto, daqui a pouquinho. Então, esperem uns minutinhos, que logo mais a gente entra. Até mais! Eu vou falar dos sufixos superlativos.
Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Sou Ana Paula, professora de literatura. A Ju e a Josi estão aqui, estão só aguardando para entrar também. A gente vai começar com essa primeira parte falando de literatura, ok? Então, o que eu preparei para vocês é uma pequena revisão dos 3 anos. Claro que não dá para abarcar tudo, né? Nosso tempo é bem pequeno. Mas a questão é, o que que as provas de PAS e de vestibular esperam de vocês que estão se preparando para esse momento? Né? As provas estão chegando, então a gente vai... preparei uma pequena apresentação, pode colocar, fazendo favor. E aí, então, primeiro de tudo, né? Literatura, essa é a nossa parte. O que que nós vamos ver com literatura? Deixa eu tentar passar aqui só um pouquinho... Só um pouquinho, pessoal. Passa, por favor, próximo. Próximo slide. Só um pouquinho, pessoal. Problemas técnicos aqui. Aí, isso. Então, olha só. O que é literatura, né? Antes de qualquer coisa, essa disciplina, né, que faz parte de língua portuguesa, antes de entrarmos no conteúdo, o que é, né, do que ela se trata? É uma arte. Então, antes de qualquer outra coisa, a literatura é uma arte e que utiliza a linguagem verbal. O que é a linguagem verbal? São as palavras. E literatura não é só escrita, não é só livro. A literatura também pode ser oral, né? Então os cordéis, muita gente defende também o rap como uma parte da literatura, então ela pode ser tanto oral quanto escrita. E aí no conteúdo, né, principalmente no primeiro ano, nós vemos toda a estrutura que a literatura pode ter, né? Então se for um poema, ela vai ter verso, vai ter estrofe, vai ter ritmo, vai ter rima ou não. Né? Quando a gente pega os poemas concretos, eles já fogem dessa ideia. Mas as narrativas também podem ou não ter um foco narrativo, personagem, tempo, espaço. E depois que nós vemos isso, nós entramos o quê? Nos gêneros literários. A Josi vai falar um pouquinho para vocês sobre os gêneros da redação. Aqui são os gêneros literários. Né? Gêneros? Textuais, né? Redação são gêneros textuais. Aqui são os gêneros literários. E aí, com isso, nós passamos a ver como que os períodos literários abarcam todos esses gêneros. Né? Na literatura, nós temos o gênero épico, que depois transformou no gênero narrativo, o gênero lírico, os poemas, de uma maneira geral, e o gênero dramático. A gente lembra aí do teatro, né? Tragédia, comédia. E aí passamos para os períodos literários, como esses gêneros se configuram e como eles se expressam e colocam a expressão do ser humano de cada período, lembrando que é uma arte. Então a literatura cumpre com essa função também de expressar. E o vestibular da UEM e as universidades brasileiras, elas cobram muito, de maneira muito intensa, os gêneros da literatura brasileira. Os períodos literários, que a gente chama de movimentos literários ou escolas literárias. Então, a gente vai começar ali com o quinhentismo. Vamos lá, pessoal, do primeiro ano. Esse é um conteúdo que cai bastante. E o quinhentismo não é considerado uma escola literária por si só. Por quê? Porque a gente está num momento histórico da chegada dos portugueses aqui no Brasil. Lembrando, sempre falo, não é descobrimento do Brasil, né? Chegada dos portugueses aqui. E aí, o contato com os indígenas. O que que nós vamos ter de produção literária nesse momento? Né? Não vai ser algo que vai ser muito elaborado, mas sim uma literatura que é informativa, com a carta de Pero Vaz de Caminha, né, o que dizem ser uma espécie de atestado da chegada dos portugueses aqui, porque ele veio com as naus de Portugal e aí ele teve a função de explicar como que estava sendo essa chegada aqui,
Como que era essa nova terra para eles? Como que era a população que aqui vivia? Então, é uma literatura informativa. Ao mesmo tempo, tivemos também uma literatura jesuítica. Por quê? A vinda dos portugueses para o Brasil foi cheia de interesses, né? Nós sabemos disso, pessoal de história fala muito também. E qual, um dos principais interesses era fazer a contra-reforma. Vamos lembrar, lá na Europa a gente teve a reforma protestante com Martinho Lutero, né? Então, vou lembrando aí das aulas de história também. E aí a Igreja Católica, para não perder os fiéis, fez o quê? A contra-reforma. Dentro da contra-reforma, foi criada a Companhia de Jesus. E aí nós temos os padres jesuítas que ficaram encarregados da catequização. Muitos desses padres vieram para o Brasil a fim de catequizar os indígenas, para ter, né, um número maior de fiéis para a Igreja Católica. Então, um dos padres que foi muito... que se destaca nesse período é o padre José de Anchieta, ok? E aqui, pessoal, eu deixei uma música que é Índios, da Legião Urbana, porque retrata esse período, retrata esse momento da chegada dos portugueses aqui no Brasil e de como os indígenas foram vistos por eles. Eu sempre comento nas aulas, nós sabemos da literatura que os portugueses fizeram quando eles chegaram aqui nesse momento, mas nós não sabemos muito das culturas indígenas até hoje. Né? Então, fica aí a dica dessa música para vocês ouvirem e lembrarem do quinhentismo. Na sequência, vem o barroco. O que é o barroco? É um movimento literário lá do século XVI, que veio, que teve, né, uma influência na Europa, que veio aqui para o Brasil. E aí, quais características, né? Onde que aconteceu? Lá no Nordeste, também em Minas Gerais, barroco a gente lembra de exagero. Por quê? Nós falamos da Companhia de Jesus, da ideia da Igreja Católica de conseguir mais fiéis. Então, o ser humano está aí nesse conflito, né? Eu vou compactuar, acreditar em tudo que a Igreja prega, ou eu vou lembrar lá do classicismo europeu, que foi o começo de uma ciência, começo não, né? Mas o momento que a ciência começou a ser mais difundida. Então, o ser humano fica em crise. Barroco, a gente lembra disso. Ser humano em crise, ser humano em conflito. E aí, é claro, a gente sempre fala do Gregório de Matos, né? Eu acho que é o autor que os alunos adoram, mais gostam, porque ele é conhecido como Boca do Inferno. Gregório de Matos, ele tentou ser padre, um padre jesuíta, mas ele não queria usar batina, né? Ele não queria ter uma vida casta, ele foi caçado pela Inquisição. E aí, ele também escreve muitos poemas devotos, né, à Igreja Católica, a Deus, mas ao mesmo tempo ele escreve muitos poemas falando muito mal de muita gente, da aristocracia, da nobreza, da própria Igreja. Ele não tinha papas na língua, né? Então, alunos, lembrem-se aí dos poemas que nós sempre falamos em sala, né? Que tem um vocabulário bastante forte, então vamos deixar para a sala mesmo, né? Temos também o padre Antônio Vieira. Os sermões do padre Vieira são obras catalogadas, tanto do padre quanto do Gregório de Matos. E aí a gente pensa muito nessa característica, né? Desse momento histórico que a gente está vivendo. E como música, para a gente lembrar disso, eu coloquei aqui Quem Tem Um Amigo Tem Tudo, do Emicida. É uma ótima música, eu adoro. E ele fala, ser mano igual Gil e Caetano, nesse mundo louco é para poucos, tanto sufoco insano encontrei. Voltar para esse plano e vamos estar voltando, tipo o rococó barroco em que Aleijadinho era rei. O que é o rococó? O que é o barroco? É o exagero, né? Aquelas igrejas de Minas, todas ornadas dentro, muitos detalhes, muito ouro dentro das igrejas, Aleijadinho, né? Vamos fazer um link aí com arte, Aleijadinho, que foi um grande escultor desse período lá em Minas. E aí, continuando, é presente dos deuses, rimos quantas vezes? Como em catequeses, logo perguntei, para Oxalá e para Nossa Senhora, em que altura você mora agora? Um dia lhe visitarei. Então é esse momento, né? Quem foram os construtores das igrejas de Minas?
Ah, quem ajudou, entre aspas, né, aleijadinho tanto nas construções dessas esculturas, foram os escravos. Então, quando vocês tiverem a oportunidade de irem para Minas, por exemplo, dentro das igrejas, nós temos várias influências, de vários aspectos e vários detalhes com búzios, por exemplo, que dizem respeito às religiões afro. Por quê? Porque os escravos estavam ali construindo todo aquele templo, né, e queriam colocar uma partezinha deles. Então, essa música ajuda a gente a lembrar de toda essa influência desse período do barroco. E o último movimento do primeiro ano que nós temos é o arcadismo. Né? Quais as características do arcadismo? A gente está saindo de um período super conturbado, em que o ser humano está em muito conflito, né? A Terra é plana, a Terra é redonda, né? Isso é lá no século XVI, tá, gente? Mas aí no arcadismo, a gente sai de toda essa confusão. O ser humano busca agora um fugere urbem, fugir do meio urbano, locus a menos, ele quer um lugar a menos. Por exemplo, a galera que é good vibes, né? Para onde eles vão? Eles vão para a natureza. É essa a ideia do arcadismo. E é um movimento que aconteceu, teve grande influência também em Minas, né? No século 18, é uma poesia, e aí tem poesia lírica, tem poemas épicos, tem poesia satírica, né? Tá aqui nos slides para vocês. E arcadismo, lembra muito essa música do Gilberto Gil, vamos fugir para outro lugar, baby, vamos fugir, onde haja um tobogã, que a gente escorregue, todo dia de manhã, flores que a gente regue, uma banda de maçã, outra banda de reggae. Nossa, professor, o que tem a ver? Tem tudo a ver. Né? Lembra lá Marília de Dirceu? O que o Dirceu falava para Marília? Ah, vamos para o campo, eu vou ser o seu pastor, você vai ser a minha pastora, vamos passar um dia embaixo das árvores, curtindo a natureza. Né? Tomás Antônio Gonzaga, que era o autor dessa obra, ele era um pastor? Não, ele foi membro da Inconfidência Mineira, né? Ele foi político nesse sentido, mas ele escrevia poemas como pastor, né? Ali não era o Tomás, era o Dirceu falando. O eu lírico é o Dirceu falando para Marília. Apesar de ter muita influência, muita ligação com a vida mesmo do Tomás Antônio Gonzaga, a gente tem que fazer sempre essa diferenciação. Beleza? Bom, pessoal, então esses são os três períodos do primeiro ano. E a gente vai agora passar para a gramática e depois a gente volta falando dos períodos literários do segundo ano. Até mais! Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Bom, eu estava pensando aqui num conteúdo que fosse abrangente, que eu pudesse dar como revisão para todas as turmas. E aí ontem nós resolvemos em sala alguns exercícios, né, de vestibular, de PASUEM, e eu notei uma dificuldade muito grande nos alunos, que é o processo de formação de palavras. E assim, pessoal, não dá para estudar um conteúdo sem saber a base dele, sem saber o início dele. E a estrutura, a formação, é aí o início, porque antes de entendermos aí as classes gramaticais, todo o processo da análise sintática, nós precisamos entender a palavra isolada, né? Ela é constituída pelo quê? Qual foi o processo de formação que levou ela a se tornar o que ela é hoje? Ela pode se transformar? Ela está ali sozinha? Ela tem ali um prefixo, um sufixo? Como que funciona? Então, é isso que a gente vai ver hoje, tá? Primeiro de tudo, nós vamos relembrar o primeiro conceito, que é a estruturação. Vamos lá. Vou colocar aqui uma palavrinha para vocês, né? E aí a gente vai relembrar esse conceito de estrutura, tá? Pegar uma palavrinha que nós vamos conseguir trabalhar com ela no processo todo. A palavra, infelizmente, nós conhecemos bem a classe gramatical dessa palavra, né? Só que, isoladamente, o que ela é? Né? Qual que é o processo de formação dela? Nós temos aqui uma palavra dividida em morfemas. O que é morfema? Morfema é o nome dado para cada parte significativa de uma palavra. Então, aqui nós temos feliz. Lembrando, feliz é o radical. O que é o radical? Radical é a parte principal de uma palavra, é a partir dele que nós originamos outras.
Nós temos também aqui afixos. Vamos nomear esses afixos. Aqui nós temos um prefixo, pré, que vem antes. E aqui nós temos um sufixo, que vem depois. Então, aqui eu peguei um radical, eu juntei a esse radical dois afixos. Um prefixo e um sufixo. E aí eu formei uma palavra, tá? E a partir daí eu estudo a que classe gramatical ela pertence. Bem? Então, vamos lá. Só queria que vocês lembrassem esse conceito de estrutura, tá? Porque não tem como nós partirmos para a formação sem entendermos a fundo a estrutura. Então, vocês precisam saber que existe o radical, que existe prefixo e que existe sufixo. Então, vamos lá. Dentro do processo de formação, nós veremos os principais casos, tá? Nós não veremos todos. Nós veremos aqueles que são mais recorrentes na prova e aquele que fundamenta o restante do conteúdo, tá? Então, vamos lá. Formação de palavras. Aqui dentro desse campo, pessoal, nós temos dois tipos de formação. Tá? Nós vamos começar pela derivação. Então, dentro desse processo de formação de palavras, nós temos várias ramificações. Nós temos a derivação prefixal, nós temos a derivação sufixal, a derivação prefixal e sufixal. Vamos parar por aqui, vamos entender qual que é cada uma delas. Quando eu falo para vocês de uma derivação prefixal, vocês já entendem que é porque ela traz com ela um prefixo, né? Então, vamos lá. Vou colocar um radical comum para todas essas, e aí nós vamos acrescentando os afixos, tá? Então, vamos lá. Vou escolher a palavra feliz, tá? Novamente. Feliz, feliz e feliz. Então, aqui nós temos um radical comum para todos eles. E aí nós vamos fazer as derivações, tá? Em cima desse radical. Então, se eu tenho a raiz, só vou trabalhar com a continuação. Se eu tenho uma derivação prefixal, eu vou colocar no prefixo. Infeliz. Se eu tenho uma derivação sufixal, vou colocar no prefixo. Felizmente. Se eu tenho uma derivação prefixal e sufixal, é porque eu preciso dos meus dois afixos acoplados na minha palavra. Então, infelizmente. Simples, né? Até aqui simples. Então, isso que se chama de derivação prefixal, quando eu coloco um prefixo ao meu radical. Sufixal, quando eu coloco um sufixo ao meu radical. E prefixal e sufixal, quando eu acoplo os dois afixos em um radical. Tá, esses são os casos básicos, né? Os casos mais simples. E aí nós temos mais três tipos de derivação. Nós temos a derivação, que essa é o calcanhar de Aquiles dos alunos, porque eles confundem muito com a prefixal e sufixal. Parasintética. Derivação parasintética. Vou colocar aqui para vocês alguns exemplos, tá? Ó. Envelhecer, amanhecer, entardecer. Olha só, pessoal. Vamos procurar o radical de cada uma dessas palavras. Como que eu procuro o radical de cada uma dessas palavras, professor? Eu imagino uma outra palavra que tem essa mesma raiz e eu vejo qual que é a parte que fica comum para todas elas, tá? Por exemplo, velho, que entraria um o, então eu paro aqui. É, manhã, para aqui, né? Ó, olha aqui meu radical. Entardecer, para no tarde? Não, porque, por exemplo, eu tenho a palavra tardar, tá? E aqui entraria um A. Então, o meu radical vai até o D. Tá? Tarde. Então, é assim que a gente procura o radical, tá? A gente procura palavras semelhantes, que utilizem a mesma raiz. E aí, a partir daquilo ali, a gente encontra o nosso radical, tá?
Então, o que é uma derivação parasintética? Quando a gente fala em derivação prefixal e sufixal, nós falamos do acréscimo de prefixo e sufixo. Dentro dessa derivação, eu posso mexer na estrutura da minha palavra. Por exemplo, se eu tiro o meu prefixo, eu fico com a palavra felizmente. Se eu tiro o meu sufixo, eu fico com a palavra infeliz. E se eu tiro os dois, eu fico com a palavra feliz. Então, dentro da derivação prefixal e sufixal, eu posso mexer de várias maneiras na estrutura da minha palavra e eu tenho uma palavra mesmo assim com sentido. Uma palavra que significa algo. Dentro da derivação parasintética, eu também tenho o acréscimo de prefixo e sufixo. Olha aqui. Prefixo e sufixo. Só que tem uma diferença. Eu não posso mexer nessa estrutura. Olha só. Se eu tiro meu prefixo aqui, eu fico com a palavra envelhecer. Ela existe? Ela não existe. Se eu tiro o meu sufixo, é envelhe. Existe? Não existe. Amanhecer existe? Também não existe. Ou seja, eu não posso mexer na estrutura. Então, sempre que nós falarmos em derivação parasintética, nós precisamos ter em mente uma palavra. Acréscimo simultâneo. Vocês não podem esquecer dessa palavra, simultaneidade. Por quê? Porque quando você fala em parasíntese, vai aparecer ali algumas palavrinhas que vai complicar a sua vida. Por exemplo, a palavra despenteado, que é uma palavra que já caiu em discussão várias vezes. Que ela é formada por derivação parasintética. Porém, quando você tira o des, fica a palavra penteada. Aí o aluno, ele fala, meu Deus, mas eu aprendi que eu não posso mexer na estrutura da palavra. E você não pode, porque dentro desse conceito de parasíntese, você tem que ter a ideia de simultaneidade. Então, nós sempre vamos pensar na parasíntese como eu não posso mexer na estrutura só de um lado ou só de outro. Ele precisa ser simultâneo. Se eu vou retirar uma parte, eu vou tirar a outra. Aí eu fico sem sentido, olha só. Não existe essa palavra velho, mãe, tarde, um demudo, não existe. Tá? Então, por isso que vocês precisam ter em mente a palavra simultaneidade, para que não haja confusão depois se cair alguma palavra que, sem prefixo ou sufixo, acaba tendo algum sentido. Tudo bem? Outra dica que eu vou dar para vocês para ficar mais fácil, para a síntese costuma cair bastante na prova. Olha só essas palavras, envelhecer, amanhecer, envernecer. São verbos, né? Então, sempre uma palavra que sofre o processo de parasíntese vai ser verbo, tá? Então, tiver lá uma questão de, a questão de somatória, anulem todas que não forem verbos se a pergunta for sobre parasíntese, tá? Porque as palavras que sofrem derivação parasintética são verbos. Então, vamos lá, temos mais dois tipos. Nós temos a derivação regressiva e nós temos a derivação imprópria. Na derivação regressiva, olha só, o próprio nome explica o conceito da regra, tá, pessoal? Regressiva, que vem de regredir. Então, eu tenho aqui uma palavra. Combater. Tem um verbo, combater. Dessa palavra, eu formo uma outra. A maioria dos nossos substantivos, elas são originárias de verbos, tá? Então, combater vira combate. Ah, entendi, professora. Diminui a palavra. Esse é o conceito básico, porém não se prenda a esse conceito 100%, porque olha só, tem um verbo que é muito recorrente, o verbo atacar. E o verbo atacar, quando ele vai sofrer a derivação regressiva, ele se transforma na palavra ataque, e ele permanece do mesmo tamanho. Mas ele sofreu derivação regressiva? Ele sofreu uma derivação regressiva, tá? Então, combater, atacar, eu pego verbos e transformo em substantivos. Derivação imprópria. Por que que chama derivação imprópria? Porque eu mudo a classe gramatical de uma palavra, tá? Ela sai da sua classe originária e ela se transforma em outra. Ah, então é igual à regressiva.
que é um verbo, e que se transformou em substantivo. Não é igual. Por quê? Dentro da regressiva, eu mudo a minha palavra, o formato da minha palavra. Dentro da imprópria, eu não mudo. Por exemplo, ela fala alto. Qual que é a classe gramatical que caracteriza meu verbo? É um advérbio. Então, aqui, a palavra alto se classifica como um advérbio, tá? Vou usar a mesma palavra sem mudar nada na estrutura. Ele é alto. Qual que é a classe gramatical que caracteriza um substantivo, um pronome? Um adjetivo, tá? Então, aqui, eu mudei a classe gramatical da minha palavra, mas eu não mudei a forma da minha palavra. Por exemplo, João adora cantar. Olha aí o verbo cantar. O cantar de João encanta todos. Peguei esse cantar, que era verbo, na primeira situação e substantivei. Como que eu faço isso? Com 100% quase das palavras da língua portuguesa. Coloco um artigo antes, tá? Podemos transformar aí 99,9% das palavras em substantivo, desde que coloquemos um artigo antes, tá? Então, isso é derivação imprópria. Então, não se esquecer de forma alguma da diferença básica entre derivação parasintética e prefixal e sufixal. Aqui eu posso mexer na estrutura da minha palavra, tirar afixos. Aqui eu não posso, tá? Lembrando sempre da palavra simultaneidade. Derivação regressiva imprópria. Muda a classe gramatical das palavras? Mudo. Porém, na regressiva, eu mudo a estrutura da minha palavra. E na imprópria, eu não mudo. Eu apenas mudo a classe gramatical substantivando, colocando um artigo antes ou adjetivando, transformando um adjetivo em advérbio ou vice-versa. Tudo bem? Agora, nós vamos para a segunda parte da formação de palavras. Aqui nós vemos os casos de derivação, né? Que são os maiores casos que tem. Agora nós vamos para os casos de composição, tá? Nós vamos ver ali aglutinação e justaposição, que eu sei que são as maiores dúvidas dos alunos. E aí os casos secundários a gente vai comentar um pouquinho, tá? Uma coisinha que eu gostaria de falar aqui para vocês é que na derivação nós temos um radical. Um radical apenas, que é o que vai diferenciar a derivação da composição, tá? Então, com um radical, eu faço todas as derivações, adicionando prefixo ou sufixo, ou fazendo a mudança de classes gramaticais. Vamos lá. Então, agora nós vamos falar do processo de formação de palavras por composição. Aí nós temos dois casos aqui, pessoal. Nós temos composição por aglutinação e nós temos a composição por justaposição. Se na derivação eu tinha um radical apenas, dentro da composição eu tenho mais de um radical. Ah, então são dois. Não sei, não tem regra, é mais de um, tá? Composição. Estou compondo palavras, juntando radicais, tá? Então vamos ver a diferença existente entre esses dois tipos. Aglutinação, vou colocar aqui para vocês um exemplo que eu sempre uso para os meus alunos, né? Porque é um exemplo que, do dia a dia, que eles estão muito acostumados. Vou pegar aqui o meu nome para começar essa explicação. Juliana. Meu nome, Juliana. O meu nome é um nome que sofre o processo de formação de palavras, composição por aglutinação. Por quê? Olha só como que ele é formado. Júlia mais Ana. E aí, na junção desses dois radicais, eu perco uma letra. Olha só, Juliana. Qual foi a mudança quando eu juntei
esses radicais? Eu perdi um fonema, eu perdi uma letra. Ou, por exemplo, para vocês, plano mais superfície, que origina a palavra planície. Olha só, na junção dessas duas palavras, eu perdi muita coisa. Eu perdi fonema e eu perdi letra, tá? Então, qual que é o conceito da aglutinação? É a composição de palavras, é a junção de radicais, e nessa junção eu perco fonema, som, eu perco letra, tudo bem? Tem um exemplo também que é bem recorrente, a palavra vinagre, que é a junção de vinho mais acre. Acre, ela significa aquele sabor astringente, azedo, né? Então, essa junção, vinho mais acre, forma vinagre. Olha, perdi aí o som do cre, virou gre. Perdi, teve a modificação. Também entra no processo de aglutinação. Na justaposição, o que, que é uma coisa justaposta? Quando eu falo que as canetas estão justapostas, elas estão lado a lado, uma do lado da outra. Então, justaposição implica na junção de radicais. Eles apenas se juntam, não muda nada, não perde nada. Quer dizer, não é que não muda nada, não há a perda de nada, tá? Ninguém perde nada. Pode ter acréscimos, mas perder não se perde. Por exemplo, gira mais sol, forma girassol. Ah, mudou, né, professora? Acrescentei uma letrinha, acrescentei por conta das regras gramaticais de formação de palavras, né? Para não ficar com som de Z. Mas eu perdi alguma coisa? Não perdi nada, não perdi som, não perdi letra, tá tudo aqui. Passatempo. Passa mais tempo, olha só, juntei as duas, ninguém perdeu nada. Paraquedas, a palavra para, mais a palavra queda, paraquedas. Então, a diferença entre aglutinação e justaposição é que na formação por aglutinação, eu perco fonema ou letra, ou eu perco os dois. E na justaposição, eu apenas junto os radicais, sem perda nenhuma. Nós também não podemos nos esquecer, pessoal, do processo de formação secundária. Seria aí os processos secundários, hibridismo, redução vocabular. A redução vocabular, ela serve para quê? Para o nosso falar do dia a dia, para facilitar a nossa comunicação, né? Por exemplo, hoje em dia você não escuta ninguém falando televisão, a gente fala TV, ninguém fala micro-ondas, a gente fala micro. A gente trabalhou uma questão ontem, que a palavra coitadinho se transforma em tadinho, né? Então, essa redução também cai bastante. Por quê? Porque junta aí a avaliação linguística, eles querem saber se o aluno consegue identificar a diferença entre a linguagem formal e a linguagem informal. Então, é importante dar uma olhadinha aí, tudo bem? Bom, então agora nós vamos chamar novamente a professora de literatura, né? A revisão, nossa revisão foi essa, quis dar uma pincelada aí no processo de formação de palavras. Tá, agora volta a professora de literatura para dar sequência no conteúdo. Boa tarde, até mais. Fala, pessoal, o seguinte, para não ficar cansativo, antes de eu continuar o conteúdo do segundo ano, a gente vai começar já com o romantismo, tá? Então, já fazer um intervalo de 5 minutinhos para vocês irem ao banheiro, tomarem uma água, e aí peguem o caderno que a gente vai voltar para a segunda etapa, para a primeira geração do romantismo. Beleza? Até mais!
E você falou em pensar, Leandro. No samba de uma nota só de Tom Jobim. Mas amores, não permita a Deus que eu morra sem que eu volte com a cinema. Mais vida e nossa vida, mais amores. Não permita a Deus que eu morra sem que eu volte para lá. Sei que ainda viste as palmeiras onde canto sabiá. Minha terra tem palmeiras onde canto não sabiá. As aves que aqui longeiam não, longeiam como lá. Nosso céu tem mais estrelas, nossas marcas têm mais flores. Nossos bosques têm mais vida e nossa vida mais amores. Quem que vai agora? Magras crianças, cujas bocas são pretas, regam o sangue das mães. Outras moças, mais nuas, espantadas, um turbilhão de espectros arrastadas, pinta-se mágoa no cabeça. E se a orquestra encontra estridente, e da roda fantástica a serpente com as dúvidas e sinais. Se o velho arqueja-se no chão resvala, ouvem-se pintos de chicote estala, e voam mais e mais. Presa nos elos de uma só cadeia, a multidão faminta cambaleia e chora e dança. Um de raiva delira, outro enlouquece, outro que de martírios desce cantando gente. E tanto o capitão manda a manobra, e a voz fitando os elos se desdobra, tão puro sobre o mar, diz no fundo entre os danços nevoeiros. Livra e rijo o chicote, marinheiros, fazei-os mais dançar. E esse é o que é estridônico estridente, e da onda fantástica a serpente faz doidas espirais. Pobre sonho dantesco, as sombras voam, brilhos, ais, maldições, pressas ressoam, e risos, satanás. Senhor Deus, os descansados, sem voz, sem poder,
Astros, noite, tempestade, rolai das imensidades, varrei os mares do tufão. Quem são estes desgraçados que não encontram em voz mais que o rio da alma da turma que excita a fúria do almoço? Quem são? Se a estrela se cala, se a vaga apressa, resvala com fúrias frugais, perante a noite confusa, disse o tu, severa musa, musa libérrima, audaz. São os filhos do deserto, onde a terra esboça a luz, onde voa em campo aberto a tribo dos homens nus. São os guerreiros ousados, que os tigres bosqueados, no mar terra solidão. Homens simples, fortes, bravos, hoje míseros escravos, sem ar, sem luz, sem razão. São mulheres desgraçadas, como a garra foi também, sedentas ao quebradas, de longe, bem longe vem, trazendo motivos passos, filhos e algemas de gastos, na alma, lágrimas e fé. Como a garra sofrendo tanto, que nem um leite branco tem que dar para Ismael. Lá nas areias infindas das palmeiras do país, nasceram crianças lindas, viveram moças gentis. Passa um dia a caravana, enquanto a virgem na cabana cisma da noite nos céus. Adeus, Oxóssi do Monte, adeus, palmeiras da fonte, adeus, amores, adeus. Senhor Deus dos desgraçados, sem nós, Senhor Deus, seu perdido, sem verdade, tanto horror perante os céus. Ó mar, que não apagas nas fontes de tuas vagas, de teu manto este fogão. Astros, noite, tempestades, rolai das imensidades, varrei os mares do fogo. Existe um povo que abandona e presta. Me deixa transformar-se nessa festa. Me manda em mundo de bacante fria. Meu Deus, mas que barreira é esta? Que impotente na carga tributiva. Silêncio, usa, chora, chora tanto. Que o pavilhão se lave no teu canto. Ao viver de pintão de minha terra. Que a brisa do Brasil bem retala. Esta é a terra de Brasil, das novas serras. E as promessas divinas da esperança. Tu, que na liberdade após a guerra, foste atirado dos heróis na lança. Antes te houvesse rodo na batalha, que servimos a um povo de mortalha. E fatalidade atroz que a mente esmaga, estime nesta hora o perigo imundo. O trio que Colombo abriu na vaga, como um íris, bela profunda. Mas a infâmia demais, na etérea vaga, levantai os heróis do novo mundo. Andrada, arranca este pedrão dos ares, Colombo, fecha a porta dos teus mares. Que a brisa do Brasil vem de batalha. Que a brisa do Brasil vem de batalha. Que a brisa do Brasil vem de Ninguém ouviu um som estardidor no canto do Brasil. Um lamento triste sempre ecoou desde que um índio guerreiro foi pro cativeiro e de lá cantou. Negro canto de revolta pelos ares, no quilombo dos palmares, onde se refugiou. Ora, a luta dos incompetentes, pela quebra das correntes, nada adiantou. E de guerra em paz, paz em guerra, todo povo dessa terra, quando pode cantar, canta de dor. Oh, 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 oh
fazendo. Bibi, você falou em pensar. Estamos ao vivo? Estamos ao vivo? Beleza. Então, pessoal, a gente vai voltar agora. Segundo ano, a gente vai continuar com os períodos literários. E o primeiro período literário que nós temos para o segundo ano é o romantismo. Lembrando que o romantismo é dividido em três gerações da poesia, beleza? A prosa não segue essa divisão, então vamos falar das três gerações da poesia. Vamos lá para o primeiro slide, então. As músicas que vocês estavam ouvindo são essas próximas músicas das quais nós vamos falar. Então, por exemplo, a primeira geração é a poesia nacionalista, a poesia indianista. Vamos lembrar Gonçalves Dias, a Canção do Exílio. A Canção do Exílio foi a inspiração, inclusive, para o nosso hino nacional. Qual que é a ideia do romantismo? O que estava acontecendo nesse período histórico aqui do Brasil? A vinda da família real para cá. Né? E aí é nesse período que está sendo também o centenário da independência do Brasil. Então os poetas, os artistas de uma maneira geral, quiseram e pensaram, né? Desculpa pessoal, foi o período da independência do Brasil. O centenário é lá o modernismo, né? O romantismo é o período mesmo da independência do Brasil. E aí eles pensaram, putz, tivemos a independência política, a independência econômica da corte europeia, da corte portuguesa. Mas nós queremos também uma independência artística. E aí eles pensaram, mas o que pode ser representativo de nós aqui do Brasil? Né? Lembrando que nesse período que está sendo toda uma construção de nação, uma construção do que é ser brasileiro. E aí eles pensaram, na Europa, o romantismo está usando a figura do cavaleiro medieval como um personagem heróico. E nós aqui no Brasil, o que nós temos? Lembrando que no Brasil não teve Idade Média, né? Somente lá na Europa. E aí, quem que vai ser o nosso herói? E eles pensaram, os indígenas. Então, é nesse período que nós temos Iracema, nós temos Juca Pirama, nós temos vários personagens e várias obras que são consideradas indianistas. E na poesia não foi diferente. Gonçalves Dias escreveu a Canção do Exílio. E aí vocês escutaram agora há pouquinho, na voz de Bibi Ferreira, uma musicalização desse poema que ficou tão conhecido, né, para todo mundo. Todos os brasileiros conhecem esse poema, né? Minha terra tem palmeiras, onde canta o sabiá, as aves que aqui gorjeiam, não gorjeiam como lá. Esse lá não é fora do Brasil, é justamente o Brasil. Por quê? Gonçalves Dias escreveu quando ele estava no exílio, então ele estava com saudade do Brasil, então não gorjeiam como lá, o Brasil. Nosso céu tem mais estrelas, nossas várzeas têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossas vidas mais amores. Então, essa é a primeira geração do romantismo, é a geração nacionalista ou indianista. Depois, nós temos a segunda fase, a segunda geração que os alunos adoram. Por quê? Porque é a poesia ultrarromântica. Né? Então, tem muita influência lá da Europa, de Lord Byron, do Edgar Allan Poe, que são poetas darks, né? Por assim dizer. Poetas que estão sofrendo por amor, poetas que entram naquela ideia de boemia, o que eu vou fazer da minha vida. Álvares de Azevedo aqui no Brasil escrevendo A Noite da Taverna. Né? Então, é um momento histórico também que os poetas estão questionando muito sobre a existência. E aí chega essa canção, vamos ver ali no... Aí, isso. Essa canção do Cazuza, né, ela simboliza muito isso, paixão cruel, desenfreada, te trago mil rosas roubadas. Porque vamos lembrar como que os poetas viam as mulheres nesse período. Né? Qual que era o ideal de beleza? Era uma mulher que parecia morta. Nossa, professora, como assim? É branca, bem branca, quase necrofilia. Essa ideia, esse era o padrão de beleza. Né? Então,
E era uma mulher que era inalcançável. Os homens não teriam acesso a essa mulher, não conseguiriam sequer beijá-las, né? Então é tudo muito exagerado, tudo muito à flor da pele. Então, paixão cruel, desenfreada, te trago mil rosas roubadas para desculpar minhas mentiras, minhas mancadas. Exagerado, jogado aos teus pés, sou mesmo exagerado. Adoro um amor inventado. É esse amor inventado, porque ele nunca vai ter a pessoa que ele queria. Eu nunca mais vou respirar se você não me notar. Né? O culto à morte, os românticos tinham isso. O culto à morte como uma ideia de salvação, de sair da sofrência, né? que eles estavam passando. Eu posso até morrer de fome se você não me amar. Tão exagerado para a gente lembrar aí da segunda geração romântica do Cazuza, ok? Então, Álvares de Azevedo é um grande representante dessa geração e a obra Melhores Poemas está catalogada para o Paz. Depois, na terceira geração, nós temos Navio Negreiro, de Castro Alves. Por quê? É a geração condoreira, condor. Né? O nome condoreira vem de condor, que é um pássaro. Ou condor, algumas pessoas falam. É um pássaro, símbolo da liberdade. E nesse período, vamos lembrar, né, o Brasil foi um país muito escravocrata. Então era um período de denúncia social dos abolicionistas pedindo pelo fim da escravidão brasileira. E aí Castro Alves ficou muito conhecido pelo poema Navio Negreiro, que foi musicado e inseridas algumas partes por Caetano Veloso e Maria Bethânia, numa interpretação fantástica. Toda vez que eu escuto essa música, eu realmente me emociono, porque eles conseguiram transportar para uma outra arte ainda a expressão daquele momento. Né? E aí é um trechinho bem pequeno que está aí, que é o seguinte: e existe um povo que a bandeira empresta para cobrir tanta infâmia e cobardia e deixar transformar-se nessa festa em manto impuro de bacante fria. Né? Ele está falando da aristocracia brasileira que por muito tempo quis manter a escravidão, principalmente dos negros aqui no Brasil. Então, terceira geração condoreira, os poetas abolicionistas, para lembrar para vocês que não foram somente autores, né, que estavam presentes. O vestibular cobra obra de autores, mas a poesia feminina, de autoria feminina, foi destaque nesse momento, né? Porque foi quando as mulheres começaram a reivindicar direitos, por exemplo, de estudar, de aprender a ler e escrever. E aí, com isso, né, vieram publicações, a muito custo também, de várias autoras, e já fizemos uma aula sobre isso, inclusive, e mais para frente iremos falar, quem sabe a gente faz aí um outro momento só para falar da autoria feminina do romantismo, beleza? E aí, próximo slide, por favor. Depois do romantismo, ainda no segundo ano, nós temos o próximo período literário é o realismo. E aí, é claro que a gente lembra de quem? Machado de Assis. Né? Estão sabendo aí da polêmica do Felipe Neto? Enfim. Machado de Assis, né, fez palco aí da polêmica do Felipe Neto, mas enfim, estamos aqui com essa obra belíssima de Capitu, que foi uma minissérie da Rede Globo, então assistam, baseada na obra Dom Casmurro, de Machado de Assis. Tem essa música do Luiz Tati, que é Capitu, a ressaca dos mares, a sereia do sul, captando olhares, nosso totem tabu, a mulher em milhares, Capitu. Então, tem até um meme, né, que uma criancinha perguntando para alguém mais velho, nossa, mas por que a obra não se chama Capitu? Né? Todo mundo só fala de Capitu na obra, enfim. Mas é por quê? Porque o olhar é do Bentinho. Por isso que vai ser a maior incógnita da língua portuguesa, se Capitu traiu ou não Bentinho.
porque a gente nunca vai saber ao certo. Claro que a gente tem algumas interpretações possíveis, mas afirmar 100% de certeza, isso não é possível, pela grande obra, pela grande escrita de Machado de Assis. Então, realismo é aquele período em que começam a questionar muitas coisas, né? O realismo, ele vai ao contrário do romantismo. O romantismo, a gente pensa no universo onírico, no universo dos sonhos, e o realismo vai para a realidade. Uma versão hardcore, para vocês terem ideia, do realismo é o naturalismo. Por quê? Porque o naturalismo começa a repensar a sociedade e a querer falar das mazelas sociais brasileiras. Eu sempre falo em sala, né? A primeira favela surgiu nesse período aqui no Brasil. Por quê? Tivemos a libertação dos escravos, a abolição da escravatura aqui no Brasil. E aí, o que aconteceu? Né? Para onde que essas pessoas iriam? Onde elas iriam morar? No que elas iriam trabalhar? Quem empregaria essas pessoas? Né? Isso foi um período muito complicado de transição também. E aí, eis a lenda, né, de que o governo do período, a aristocracia, falou para os escravos libertos, olha, fique lá no morro, que depois tomamos uma providência. Então surgiu o Morro da Providência, a primeira favela brasileira, de acordo com a lenda, mas que tem muita coisa de verdade, não é mesmo? E aí, naturalismo, a gente pensa no cortiço, né, a figura do malandro representando isso, e nada melhor do que a música do Chico Buarque em homenagem ao malandro. Eu fui fazer um samba em homenagem à nata da malandragem, que conheço de outros carnavais. Eu fui a Lapa e perdi a viagem, que aquela tal malandragem não existe mais. Né? Então, Rio de Janeiro, o cortiço, né? A homenagem ao malandro como uma figura brasileira também. Enfim, uma obra fantástica do Aloysio de Azevedo, representada também por Chico Buarque. Na sequência... Ah, eu não consigo passar o slide. Aí, isso. Opa! Ao mesmo tempo, pessoal, nós tivemos... É o mesmo período, praticamente, com poucas diferenças. Realismo, naturalismo, parnasianismo e simbolismo. E aí a gente pensa, putz, realismo, naturalismo, falando aí das mazelas sociais, uma crítica social muito grande, tá? O naturalismo falando de um lado mais cientista, então, colocando os personagens ali como se eles estivessem numa espécie de laboratório. É um período muito polêmico também, né? Deixa eu até voltar aqui a telinha, porque é um período polêmico, porque a gente tem margem para muitas interpretações, né, no naturalismo, porque eles querem... observar como se fosse um laboratório, as personagens que estão ali. Então, vem uma ideia muito forte de determinismo. Naturalismo, lembrem-se de determinismo. Então, as pessoas são realmente fruto do meio em que elas vivem? E aí, Aloysio de Azevedo, estou falando muito do cortiço de Aloysio de Azevedo, porque é uma obra que é muito, muito emblemática para esse período, né? Ele coloca os personagens ali no meio do cortiço para tentar comprovar essa teoria determinista, ok? Então, determinismo, cientificismo fazem muito parte aqui do naturalismo. Temos também o parnasianismo, que vai contrário ao realismo e ao naturalismo. Por quê? Porque os poetas, eu sempre falo que é um movimento mais elitista, porque os poetas, os artistas parnasianos, eles estavam lá no Parnaso. Né? O parnasianismo vem de Parnaso. O que, que é o Parnaso? É uma influência da Grécia Antiga, onde os deuses ficavam para compor, né, para desfrutar da arte. Então, eles estão nesse outro plano. Né? Os poetas, os artistas parnasianos, eles não querem saber do social, eles não querem saber do que estava acontecendo no período ali do Brasil e do mundo. Então, eles ficam nesse outro universo. Eles fazem poemas do quê, então, professora? Eles fazem poemas, por exemplo, descrevendo vasos. Temos o poema do Alberto de Oliveira, Vaso Grego, né? Muito conhecido e muito, né, que dá para a gente ilustrar bem esse período do parnasianismo. E aí,
ao mesmo tempo, praticamente, nós temos o simbolismo. E eu trouxe novamente a figura do Emicida aqui. Por quê? O último álbum do Emicida, ele musicou... ele fez uma música que chama Esmalha. E aí, dentro dessa música, a Fernanda Montenegro foi convidada para ler o poema Esmalha, de Afonso de Guimarães, que é um poeta do período do simbolismo. Vamos lembrar, então, o simbolismo é um período que, até comentei na aula esses dias, se vocês pensarem em simbolismo, que cor que vocês pensam? Né? Então, essa cor roxa, uma cor branca, uma cor cinza, por quê? Porque os poetas simbolistas, eles estão numa espécie de nefelibata. O que é isso? É uma espécie de poetas das nuvens, mas não num sentido muito próximo como o do parnasianismo. Eles estão mais próximos da sociedade, mas são poetas que buscam o quê? As nuvens para fugir daquilo que está acontecendo. Né? Eles não ignoram o que está no Brasil. Então temos, por exemplo, Cruz e Souza, que foi um poeta, foi um autor negro, ele conseguiu publicar somente uma obra em vida. Né? A gente acabou de falar ali do naturalismo, o processo de abolição da escravatura aqui no Brasil. Então foi um processo muito caótico, era um país muito racista ainda. Então o simbolismo tem toda essa representação. E Esmalha, do Emicida, nos ajuda a lembrar muito disso. No fim das contas, ele faz um rap, né, gente? Então, é certinho de acordo com a norma da língua portuguesa. Um beijo, Juliana. Então, no fim das contas, é tudo esmalha, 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 esmalha. Quis tocar o céu, mas terminou no chão. Esmalha, esmalha. Eu declamando não fica tão bom, porque é uma música, né? Quis tocar o céu, mas terminou no chão. Então, deixa de dica aí para vocês assistirem também o documentário, entenderem um pouco mais dessa canção e do poema de Afonso de Guimarães. Então é isso, pessoal, depois a gente volta com o pré-modernismo, mas fica a dica desse documentário que vai demonstrar muito bem esse período da Semana de Arte Moderna, e já volto para falar um pouquinho mais disso. Agora entra Josiane para falar da redação. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Vamos lá, como a Ana acabou de me apresentar, eu sou a professora Josiane, né? Muitos aí que estão me assistindo já me conhecem, eu trabalho com redação. E hoje, então, eu preparei algumas dicas, né, em relação à redação para o PAS, certo? Por isso, a gente tem que contemplar aí as três etapas, né? E sabendo disso, então, eu preparei uns slidezinhos ali com algumas dicas de como vocês podem melhorar o desempenho de vocês na redação, que é tão aí temida por tantas pessoas, certo? Vamos lá, deixa só atualizar aqui os slides. Mas antes de a gente começar, né, e da gente partir para a apresentação, vocês têm que lembrar o seguinte. A prova de redação, ela tem um peso muito grande. Por que que eu tô falando isso? Porque a redação do PAS vale 120 pontos, né? Então, é um terço da prova, se a gente for pensar assim, certo? E pra gente se sair bem nisso, né? Nós precisamos ter uma leitura e uma interpretação muito boa, né? Do enunciado, principalmente. Por isso... Não é esse slide ainda, é o de redação, esse está de literatura, eu acho que não abriu o meu, tá? Vamos lá, ainda não, isso, esse mesmo, agora sim. Nós falaremos aí, pessoal, da leitura, da importância dessa leitura e da interpretação na redação, né? Leitura e interpretação, ela não serve só para a leitura, por exemplo, de questões no vestibular, né? Mas ela é fundamental para que você tenha também um bom desempenho no seu texto, porque se eu não faço uma boa leitura do meu enunciado, né? O que vai acontecer? Muito provavelmente eu peque em alguns campos, certo? Então, eu coloquei aí para vocês já sabem, né?
Se tiver aí alguém que não está assistindo, opa, pera, volta, não sei como voltar. Volta para mim, porque foi tudo. Eu acho que tem alguém passando junto comigo. Então, olha só. Vamos lá, povo. Isso. A prova, a composição dessa prova de redação, né? Como eu disse, ela vale 120 pontos. Então, a gente tem ali, né, um texto que vocês vão precisar redigir em mínimo 15 e máximo 22 linhas, certo? Apenas um texto vale 120 pontos. Por isso que eu disse, né, que é um peso muito grande. E sabendo disso, né, nós precisamos pensar nos gêneros. Na etapa 1, se cobra dois gêneros, eu coloquei para vocês relato, carta de solicitação, certo? Na etapa 2, aumenta-se o nível, então vocês precisam saber quatro gêneros. Além do relato da carta de solicitação, vocês vão precisar saber da carta do leitor e da resposta argumentativa. E na etapa 3, e vestibular, né, porque ambos são iguais, vocês têm os quatro da etapa 2, relato, carta de solicitação, carta do leitor, carta aberta, resposta argumentativa, também e o artigo de opinião, certo? Então, Josi, como é que eu vou me sair bem? Como é que eu vou ter um bom desempenho, sendo que eu tenho todos esses gêneros para saber, né? Lembrando que, pessoal, eu não vou falar aqui de estrutura, tá? Porque isso a gente estuda nas nossas aulas, eu vou falar da interpretação de texto. E para falar da interpretação de texto, voltado para a redação, eu trouxe ali para vocês, né, esse pequeno texto que virou aí bastante divulgado nas redes sociais, a interpretação de texto nos dias de hoje, né? A gente vê que a interpretação da maioria das pessoas, ela é falha. E isso se reflete no desempenho que elas têm no vestibular e no passo, porque se eu não faço uma boa leitura, não adianta nada eu saber toda a estrutura do texto, certo? E não saber interpretar o que o comando está me pedindo. E a interpretação do texto dos dias de hoje, né? Claro que em tom de brincadeira, olhem lá. A gente tem um anúncio, né? A pessoa está ali falando: oi, meu nome é Paulo, vou vender bolo de chocolate hoje às 14, das 14 às 17 horas na entrada da faculdade. Cada fatia é R$5. Interessados podem entrar em contato pelo... e colocou o número. Aí você vai ver embaixo desse anúncio várias perguntinhas, né? O bolo é de quê? Quanto custa? Posso comprar às 18? Onde você estará? Como faço para comprar? Ou seja, significa que todas as informações, apesar de estar ali, né, elas não foram levadas em consideração, né? E é isso que não pode acontecer com você lá na prova do PAS do vestibular. Porque tudo que você precisa vai estar no comando, tudo que você precisa vai estar no enunciado, né? Eu costumo brincar com vocês, né, com alguns de vocês aí que já são meus alunos, que... comanda meu pastor e nada me faltará, né? Então, tudo que eu preciso, pessoal, tá no comando, certo? Olha lá, eu coloquei aqui, pessoal, os dois gêneros que são comuns em todas as etapas, tá? Então, apenas o relato e a carta de solicitação. A critério mesmo de exemplificar, vocês já sabem ali, como eu disse, né? Nos slides anteriores ali, os conteúdos para cada série. Mas como esses aqui, eles se repetem todas, então eu vou usar ele como critério, certo, de exemplo para vocês. No contexto do vestibular, a gente precisa fazer a leitura deste comando, porque isso é o que vai determinar a nossa nota, né? E aí eu preciso saber. Eu vou ter um enunciado, que vai ser basicamente assim, eu coloquei ali como exemplo o PAS de 2019, e esse enunciado vai ser basicamente desse jeito, né? E quando vocês olharem para este enunciado, vocês precisam saber mapear, né? O que é o mapeamento, prof? É aquilo que eu preciso saber, que eu preciso encontrar antes de ler, antes de fazer qualquer outra coisa, antes de eu começar a escrever meu texto loucamente, né? Eu preciso ler este enunciado, porque lembra, a interpretação do enunciado é determinante no bom desempenho de vocês, né? Então, o enunciado, ele parece meio grande e assustador, então muita gente fala, ah, não vou ler não, né? Vou fazer o texto aqui da minha cabeça. E isso pode ser facilitado se você souber fazer algumas perguntinhas para este enunciado. O que você precisa saber deste enunciado, né? O que que nesse enunciado você precisa ter como base, né, para fazer um bom texto, né? Então, a gente precisa sim da interpretação, mas a gente precisa também de algumas estratégias, de alguns recursos, tá? Porque no contexto de vestibular, a gente já sabe que vocês vão ter aí vários textos para serem cobrados, mas que na prova vai cair apenas um. Então, daqui a
todos que vocês estudam, apenas um vai cair. E aí você chega lá e não era aquele que você estudou, por exemplo. Então, o que vocês têm que fazer? Vocês têm que saber o que encontrar. Por isso, eu coloquei perguntas importantes a se fazer para o enunciado, tá? Essas perguntas, elas estão relacionadas às condições de produção. Por que condições de produção? Porque sem elas, pessoal, o desempenho muito possivelmente será muito ruim, né? E aí entra tanto a questão da interpretação, né? Como também a questão aqui de você fugir totalmente. E aí a gente tem aquele número de zeros que é absurdo muitas vezes. Então, condições, né? Para que eu faça o meu texto, eu preciso encontrar essas três coisas, tá? Então, olha só. Primeira coisa que você vai perguntar para o enunciado é quem escreve. Quem é você naquela condição daquele enunciado? Qual o seu perfil social? Você tem um nome? Você pode utilizar nomes? A gente sabe que os nomes não são bem-vindos se eles não forem solicitados, porque eles geram identificação e o candidato pode perder a prova, né? O seu texto pode ser zerado por você ter se identificado. Então, você tem que perguntar, quem sou eu? Qual é o perfil que eu vou ter nessa prova, né? Eu sou um estudante, eu sou um profissional da saúde, quem eu sou? Eu tô no papel de filho, eu tô no papel... Enfim, vocês precisam encontrar isso. E automaticamente perguntar se vocês têm um nome, olhar ali naquele enunciado, lembra? Mapeando, né? Segunda perguntinha importante, para quem eu vou escrever, né? Quem é o meu interlocutor? Quem é que vai receber este texto, certo? Quem é... Para quem eu vou escrever, já determina que linguagem eu vou utilizar, certo? Então, isso tanto no relato, como em todos os outros, vocês precisam perguntar também. Então, você vai lá, vai perguntar para o enunciado, vai mapear e grifar lá se tem um perfil social determinante, se tem nome, né? De novo, não vão utilizar nomes para o destinatário, para o interlocutor, se não forem solicitados. E importante que vocês observem que o relato, ele já tem o objetivo de relatar, né? Mas quem relata, relata alguma coisa a alguém e relata alguém com uma finalidade. Então, você já sabe que vai relatar alguma situação, vai contar alguma coisa, né? Mas você precisa observar qual é a finalidade disso, certo? Então, façam essas três perguntinhas, certo? O mínimo e máximo de linhas, você também precisa ver no enunciado. Como eu disse, o mínimo é de 15 e o máximo de 22 linhas, né? Então, você não pode escrever nem menos de 15 e nem mais de 22, certo? Isso se fosse um relato, né? Agora eu vou ler com vocês esse comando aqui, porque ele é melhor de ser entendido, ele não é tão grande assim, para a gente fazer este mapeamento juntos na carta de solicitação, né? Então, olhem só. A prova vai estar geralmente nesse formato, contexto e comando de produção. O contexto é a motivação de escrita daquela carta, em que contexto você está inserido para a necessidade de escrita daquela carta, já que a gente sabe que hoje em dia as cartas não são mais tão utilizadas, né, no nosso contexto. Ela foi substituída aí, né, por e-mails, por direct de Instagram e entre outros. E aí, eu quero então que vocês observem que este contexto, apesar de ser fictício, ele quer te dar a motivação para a escrita e a necessidade de escrita dessa carta. E a partir deste contexto, você tem um comando, então você é alguém dentro daquela situação e precisa seguir metodicamente o que está lá, certo? Vamos lá. Você ficou sabendo recentemente que a escola onde estuda está oferecendo uma ótima oportunidade, uma vaga para fazer um intercâmbio. Porém, a seletiva para esta ocupação será feita por meio de uma carta. Por isso, como aluno do ensino médio, decidiu escrever uma carta de solicitação à coordenadora de seu colégio, senhora Ana Prestes, na qual seu objetivo é solicitar a ela ou a ela, né, que o escolha para realizar o intercâmbio, mostrando o quão importante será essa experiência para você. Use no mínimo 15, máximo 22 linhas, assine sua carta apenas como aluno ou aluna do ensino médio. Então, vamos entender. Lembra da interpretação lá do comecinho? Eu preciso, então, olhar para esse enunciado e entender o porquê que eu preciso escrever essa carta. Já que eu sei que é fictício, já que eu sei que eu só estou escrevendo essa carta para ela ser avaliada no contexto de base ou de vestibular. Você ficou sabendo aí que a escola onde você estuda está oferecendo uma grande oportunidade, né? Uma vaga para fazer um intercâmbio, certo? Lembrando que... para quem desconhece, por exemplo, o significado do que é o intercâmbio, isso estaria no texto de apoio, que também precisa ser lido com bastante atenção, tá? E aí a escola, então, ela está fazendo essa seleção,
E você precisa escrever uma carta, portanto, né? Para ser, então, o ocupante desta vaga, certo? Então, várias pessoas vão mandar esta carta e você, para ser aquele que vai ser escolhido, precisa convencer a sua coordenadora, né? Então, eu vou olhar para este enunciado, pessoal, desta forma e eu vou fazer as perguntinhas essenciais, não é? Vamos lá. Quem escreve para quem, com que objetivo, certo? Então, eu vou lá e vou saber que quem escreve está no papel social de um aluno do ensino médio, né? Ele é um estudante do ensino médio, um aluno do ensino médio. Ele vai escrever para a coordenadora dele, e a coordenadora sim tem nome, ele não, né? Ela se chama Senhora Ana Prestes, é assim que o comando menciona. E o meu objetivo seria solicitar que ela me escolha para realizar o intercâmbio. Ou seja, observem que esse enunciado grande desse jeito, né? Ele foi simplificado quando a gente fez as três perguntas essenciais, certo? E observem que foi colocado lá para você assinar apenas como aluno do ensino médio. Ou seja, você não tem nome, né? E que você utilizasse o mínimo de 15 e o máximo de 22 linhas. Então, pessoal, é basicamente isso, né? A gente vai ter um enunciado muito grande, às vezes, mas isso não pode gerar pânico na gente. Se a gente souber exatamente o que a gente precisa encontrar, né? A gente não precisa ir com medo para a prova de redação. E, possivelmente, nós teremos um ótimo desempenho, né? Tanto lembrando ali da interpretação de texto, da necessidade de leitura que vocês precisam ter automaticamente. Mas eu quis aqui simplificar para vocês olharem para o enunciado e saberem exatamente o que encontrar, certo? Eu espero que eu tenha ajudado vocês, né, nessa jornada, né, já que o nosso PAS aí acontece dia 21 de fevereiro, né? Estamos no 2020, parte 2, digamos assim, mas eu tenho certeza que se vocês seguirem algumas dessas dicas, muito provavelmente vocês tenham um ótimo desempenho e eu vou estar torcendo por vocês aqui, tá bom? Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau. Bom, pessoal, vamos finalizar, então, terminando o conteúdo agora que é para o terceiro ano, beleza? Vamos passar aqui, já vimos certinho, um minutinho, os slides. A gente termina o segundo ano falando do pré-modernismo. O que é o pré-modernismo? A gente lembra muito da Semana de Arte Moderna. Deixa eu passar aqui. Isso, pré-modernismo. A gente lembra muito da Semana de Arte Moderna. O que foi a Semana de Arte Moderna? Né? Agora sim, foi o centenário da independência do Brasil. E aí os artistas do período, influenciados pelas vanguardas europeias, estavam com a intenção de colocar uma arte que fosse mais nossa, uma arte mais brasileira. E aí a gente lembra muito do romantismo, principalmente da primeira geração, né? Então era o centenário desse movimento, desse momento histórico também. E aí os poetas, os artistas de diversas artes, né? Nós tivemos Villa-Lobos, um maestro de música erudita, né? Tocando na Semana de Arte Moderna. Nós tivemos Mário de Andrade, Oswald de Andrade, né? Esses poetas que nós vamos estudar depois nas primeira, segunda e terceira geração modernista, eles estavam ali. Eles se juntaram. A Anita Malfatti não participou da Semana de Arte Moderna, mas ela mandou obras. Então, pintura, música, escultura, literatura, vários poetas, vários artistas envolvidos para propor o quê? Uma arte mais brasileira, uma arte com a cor do Brasil. E aí a gente lembra de quem? De Monteiro Lobato. Né? Toda a polêmica que tem em torno de Monteiro Lobato, ele era racista, ele não era racista, a gente deve ler as obras de Monteiro Lobato, a gente não deve ler as obras de Monteiro Lobato.
E aí, essa questão eu deixo para vocês. Coloca aí no chat, nós temos a obra Negrinha, que é uma obra com 17 contos do Monteiro Lobato, que está catalogada para o Pazuem. Né? Nas aulas nós discutimos bastante sobre isso, mas coloca aí no chat, interage com a gente, o que, que você acha a respeito disso. Quem sabe mais para frente nós não fazemos uma live a esse respeito. Mas vamos passar agora para a primeira geração modernista. Bom, esse é o cartaz, desculpa, né, da Semana de Arte Moderna. E a dica para esse momento é, principalmente, mais, se vocês quiserem deixar para mais perto da prova do PAS, né, para assistirem, para relembrarem esse momento, nós temos o documentário Amarelo, É Tudo para Ontem, do Emicida. Ele faz um retrocesso, né, uma retrospectiva, desculpa, para falar de como o rap no Brasil se dá hoje. E ele volta para muito tempo atrás, mas ele fala principalmente da Semana de Arte Moderna e das três gerações modernistas, abarcando principalmente movimentos musicais como o samba, que está muito presente nesse momento. Por quê? Porque é a cara do Brasil. E Semana de Arte Moderna e Modernismo é o quê? É a cara do Brasil, é a cor do Brasil, é o som do Brasil. Né? Então, nós temos, em 2019, Emicida ocupando um lugar que é o Teatro Municipal, onde, um tempo, né, bastante longínquo atrás, foi a Semana de Arte Moderna. Então, tal como lá em 1922, foram pessoas que chegaram, eu sempre falo, chegaram com os dois pés no peito da elite brasileira, propondo aí toda um novo olhar para o que é nosso. Nós temos, em 2019, né, a figura de Emicida e tudo o que ele representa, fazendo um show, né, fazendo retrospectivas de, por exemplo, o TEM, que é o Teatro Experimental do Negro, e abarcando tudo em uma obra que é muito boa, que é magnífica e que deve sim estar nas salas de aula. Então, recomendo que assistam, vocês vão ter uma retrospectiva de história da arte, de história e de literatura, tudo em uma obra só. E aí, na primeira geração, nós temos quem? Oswald de Andrade. E aí a gente tem esse emblema, Tupi or Not Tupi, que é baseado na ideia do Shakespeare, to be or not to be, that's the question, ser ou não ser, eis a questão. E qual que é a ideia da primeira geração modernista? Pegar o que é estrangeiro e trazer para nós modificando. Essa é a teoria antropofágica, é aquele ritual da antropofagia dos indígenas. O que eles faziam? Eles capturavam os guerreiros das tribos inimigas, e o ritual da antropofagia não era simplesmente para comer a carne, né? Era uma ideia de pegar a força daquele guerreiro e levar para a tribo. Então é isso, pegar a influência do que é estrangeiro e trazer para nós. O que a gente pode adaptar daquilo que está acontecendo lá, né? Então estar em conjunto com o que o mundo está falando, mas ao mesmo tempo falar do que é brasileiro. Então, Tupi or Not Tupi, a gente lembra de Oswald de Andrade, né, o Manifesto Antropofágico, a gente lembra de Mário de Andrade, porque lembrando que a UEM e os vestibulares adoram trocar os Andrades, ok? Então, muita atenção, Mário de Andrade, autor de Macunaíma, que mistura várias lendas, vários folclores brasileiros, um grande estudioso da música brasileira também, e Oswald de Andrade, autor do Manifesto, autor de vários poemas, ok? Então, não confundam os Andrades, apesar de estarem, sim, na mesma geração. Segunda geração modernista, nós temos autores como Carlos Drummond de Andrade, acho que todo mundo conhece. E agora, José? A festa acabou, a luz apagou, o povo sumiu. E agora, José? E agora você? Você que é sem nome e por aí vai. Né? Esse poema
famosíssimo do Carlos Drummond de Andrade, segunda geração agora, ó, outro Andrade, hein? Segunda geração agora. Temos também Mário Quintana, Cecília Meirelles, que foi musicado também por Fagner, tem o poema Motivo do Fagner, que foi musicado, né, baseado aí no poema da Cecília Meirelles. Temos também Vinícius de Moraes, Jorge Amado. Então, temos pessoas que estão muito próximas de nós, o modernismo não é tão antigo. Segunda geração modernista, chegamos com Graciliano Ramos, Clarice Lispector, Lígia Fagundes Telles, Ariano Suassuna. Então, é gente de peso mesmo, né? É um momento que se fala muito do sertão, da vinda do povo nordestino, nordestino para São Paulo, e teve uma polêmica, nossa gente, que trânsito sempre pega polêmica, né? Teve uma polêmica um tempo atrás de uma capa de uma revista falando do povo nordestino em São Paulo, a gente pode pensar sobre isso, São Paulo foi tudo isso que está lá, né? Enfim, então a ideia do sertão está muito presente e está colocada de uma forma muito artística, então Grande Sertão Veredas, o Alto da Compadecida, e Clarice Lispector, né, a rainha do fluxo de consciência das obras que ela mesma fala que nem ela entendia, mas que a gente lê e a gente ao menos se entende. E a gente termina aqui com a terceira geração modernista. Finalizamos também esse aulão de gramática, literatura e redação, né, que compõe a língua portuguesa, e agora vocês vão ter um outro aulão, geografia, o Alberto está ali esperando já para continuar com vocês, ok? Deixa eu fazer um intervalo, então, rapidinho, 5 minutinhos, para vocês aproveitarem, vão ao banheiro, tomem água, e depois continua o aulão. Beijo, pessoal, até mais! Boa tarde a todos, alunos, alunas, não alunos, sejam todos muito bem-vindos. Sou o professor Alberto, da disciplina de Geografia, e nós estaremos falando aí dos principais impactos ambientais que marcam o nosso mundo aí contemporâneo, né? Então, vou dar ênfase principalmente nos impactos ambientais que ocorrem em ambientes urbanos, principalmente. Então, coloquei aí como título: impactos ambientais, questões ambientais e seus principais impactos aí nas sociedades. Então, partindo aí dessa premissa, vamos entender um pouquinho desses impactos ambientais aí. Passando o slide. Pode passar o slide e apertar a bolinha. A bolinha, obrigado. Ele vai passar. E aí, você pode colocar aqui no corpo, aqui, ó. Você vai fazendo um laser, coloca assim no corpo, é isso? E só aperta a bolinha para passar para você. Quando o problema ambiental, como que ele pode ser entendido? Como um desequilíbrio provocado aí, como vocês estão vendo nos slides, por um choque, um trauma ecológico, um impacto ambiental, resultando da ação do homem, da ação antrópica, né, sobre o meio em que vive, sobre o meio ambiente. Consideramos aí o impacto ambiental as alterações nas propriedades físicas, químicas, biológicas do meio ambiente, que podem ser causadas aí por qualquer forma ou energia, que vai ser resultante aí da ação do homem, que direto ou indiretamente acaba impactando negativamente aí, né, na questão da saúde, no bem-estar da sociedade, nas atividades econômicas, sociais,
no, nas condições sanitárias, né, na questão da água, principalmente, na questão estética do meio ambiente e também na qualidade dos recursos naturais que serão consumidos, como solo, água, mesmo o ar e, claro, nos ecossistemas, né, nos biomas, na vida dos animais. Passando mais um pouquinho, nós vamos ver aí os principais problemas urbanos que vamos dar destaque aí as causas, né, os fatores que levam a esses impactos ambientais. Um deles aí, claro, evidentemente, temos que destacar aí o processo de industrialização, né, as fases da revolução das revoluções industriais. Lembrando que vão ocorrer ali a partir do século XVIII, segunda metade do século XVIII, e que está em pleno vapor. Lembrando que as revoluções industriais tiveram aí um forte aporte aí dos recursos energéticos. Lembrando que a primeira revolução industrial teve aí o uso do carvão mineral, a segunda teve o uso do petróleo, e mesmo que tenha-se aí um interesse muito grande aí nas fontes energéticas renováveis, ainda grande parte da demanda energética ainda é oriunda desses combustíveis fósseis, carvão, mineral, petróleo e gás natural. Outro fator também que leva a esses problemas urbanos é a evolução do sistema capitalista, né? Que vai levar aí a intensidade do consumismo e também o processo de globalização, a mundialização da economia, que também acaba impactando nos problemas ambientais. O processo de urbanização, né? Os crescimentos das cidades, lembrando que o processo de urbanização, ele temos que, antes de mais nada, entender o processo de urbanização nos países ricos e nos países subdesenvolvidos. Lembrando que sempre teremos impactos ambientais, mas muito mais pesados, muito mais sérios nos países subdesenvolvidos. Que esses problemas, então, como eu vou dar maior destaque nessa aula, são os problemas aí relacionados às questões tanto ambientais como poluição do ar, poluição do solo, dos recursos hídricos, a poluição sonora, visual, como também impactos sociais muito sérios, como a segregação espacial, deslizamento de terra, transportes caóticos, entre outros vários problemas. O crescimento da população também impacta muito pesadamente na questão do meio ambiente, né? Uma população aí que já está encaminhando para 8 bilhões, né? 7,8 bilhões de habitantes, e também uma ausência, uma ineficácia de políticas ambientais mais abrangentes, né? Lembrando que nunca houve aí um interesse tão grande pelas questões ambientais. Lembrando que a primeira grande reunião sobre questões ambientais só foi acontecer na década de 70, e lá para frente foram acontecendo eventos aí mais importantes, em 92, a Eco 92 no Rio de Janeiro, e foi aí encaminhando para outros importantes acordos climáticos, ambientais, no Rio de Janeiro, né, mais 20, que teve um destaque muito interessante, Acordo de Paris atualmente, Tratado de Quioto também assinado nos anos 70, nos anos 90, me desculpem, porém, ainda falta um caminho ainda muito longo ainda para alcançar esse pleno desenvolvimento sustentável que tanto se pede, que se clama aí no caso, né? Quanto às formas de poluição, elas são as mais variadas, né? Quando falamos em impactos ambientais, eles são muitos e muitos. Então, vamos dar um destaque para alguns, como, por exemplo, a poluição do ar. Vamos dar destaque para a poluição das águas, do solo, a poluição visual e a poluição sonora nesse momento. A poluição do ar está associada diretamente à presença de gases tóxicos, né, em partículas sólidas no ar, né? E isso vem diretamente da emissão, da queima dos combustíveis fósseis. Combustíveis fósseis, né, encontrados em áreas de bacias sedimentares, são as fontes energéticas mais utilizadas no mundo atual. Lembrando que movimento a economia mundial, né, principalmente a questão do petróleo, inclusive algumas das empresas mais ricas do mundo são empresas petrolíferas, né, como a Exxon, Chevron, Texaco, Shell, British Petroleum, entre outras várias gigantes do ramo petrolífero, né, inclusive ainda altamente lucrativo, mas já foi muito mais lá no século XIX, comecinho do século XX, né. Então, aí temos o petróleo, o carvão, o gás natural, que são aí
os principais vilões aí do processo aí do efeito estufa, que, de forma intensificada, acarreta aí no problema do aquecimento global. Também temos a poluição do solo. Poluição do solo, que eu vou falar de forma mais direta ainda, quando chegar na questão aí do lixo, dos resíduos orgânicos, por exemplo. Temos também a questão da poluição visual. Poluição visual que está atrelado aí à questão de intensidade de outdoors, de campanhas publicitárias, né, que acaba gerando aí um certo estresse nas pessoas que circulam, né, nos espaços públicos, o que pode causar, além de um certo estresse, também pode desconcentrar o trânsito, na pessoa no trânsito, por exemplo. Então, isso acaba se ligando com a comunicação visual, cartazes, anúncios, banners, totens, placas, etc., né, o que acaba aí gerando um ambiente bastante poluído aí de imagens publicitárias. Também temos a questão da poluição das águas, né? Poluição das águas aí que podem ser tanto dos rios, de jeito de esgoto, por exemplo. Isso aí podemos encontrar no Brasil aí, rios como Tietê e Pinheiros, que são bastante contaminados. Mais longe aí podemos no Rio Ganges, né? Que é mais sujo que qualquer esgoto no mundo. A contaminação dos oceanos, né, que vem ganhando bastante destaque, principalmente pela questão aí do plástico, e também a contaminação dos lençóis freáticos, né, dos aquíferos, né, por componentes orgânicos, que podem ser oriundos aí do churume, lixo, e até também decomposição de corpos em cemitérios, né. Vale destacar também que as áreas que mais ocorrem essa contaminação são as áreas de bacias sedimentares, que são áreas que são, podemos dizer, áreas de recarga dos aquíferos, né, que devem ser preservadas, devem ser protegidas, mas infelizmente não é isso que se percebe, né, que eu vou falar, retomar na questão do lixo daqui a pouquinho. Então, as poluições das águas também podem ser pelo vinhoto, que é resultante da fabricação do açúcar, do álcool, vazamento de tanques aí, subterrâneos aí de gasolina, uso de agrotóxicos e fertilizantes, né, veneno, resumindo, né, que também aí acaba infiltrando no solo e atingindo os aquíferos. Vale destacar também a poluição sonora, que é o efeito provocado pelo som, né? Um som intenso que acaba aí muito acima do tolerável, aí, podendo causar irritações também, estresse ou até problemas auditivos, né? Que pode ter até danos irreversíveis. Então, algumas imagens sobre as formas de poluição. Temos aqui os combustíveis fósseis, né, que acabam sendo usados aí, o petróleo como principal aí, combustível aí dos automóveis, tanto o petróleo vai ser como derivado aí, no caso, o óleo diesel, né, e a gasolina. Também temos a questão aí do carvão mineral, que também é outro combustível fóssil, intensamente usado aí em países como a China, que tem como matriz energética ainda o carvão mineral como sua principal forma de gerar energia, mesmo que ela esteja buscando aí formas alternativas. Então, está associado plenamente ao uso de combustíveis fósseis. Passando aí mais um pouquinho, imagens aí da contaminação dos recursos hídricos, né? No caso aí, derrame de esgoto, lixo. Então, os recursos hídricos também são bastante afetados aí pelas ações do homem. Aqui uma imagem bem exaustiva, bem pesada, né? Vocês podendo ver aí ambientes bastante carregados de anúncios publicitários. Ainda bem que não existe mais essa questão que vocês estão vendo na imagem de postes ali com campanhas eleitorais, né? Isso aí foi proibido. Então, mas ainda é muito comum em grandes cidades esses ambientes públicos estarem carregados de anúncios publicitários. Muitas cidades adotaram aí uma medida de proibir, né, o uso de publicidade, né, em áreas públicas, mas aí as empresas conseguem, né, alugar, por exemplo, paredes de prédios e conseguem expor da mesma forma a sua marca. A poluição sonora também, né, que é bastante irritante, né, nada, não existe, eu acho, coisa pior do que querer tranquilidade e ter esses barulhos intensos, né, barulhos intensos que podem ser aí pelo trânsito caótico, pela construção civil, som de música, né, ou até esse caso aí do avião passar pertinho aí de uma área residencial, por exemplo. Maringá, inclusive, vivenciou já uma situação parecida, né, quando o aeroporto
ficava na cidade mesmo, ou até mesmo na cidade de São Paulo, ali com o aeroporto de Congonhas, por exemplo. Passando mais um pouquinho, chegamos onde eu queria também, nos resíduos sólidos, né, a questão do lixo, e o aumento da população causa uma maior produção de lixo, efetivamente, né, especialmente o modelo de produção aí de consumo que nós vivenciamos, e a coleta, o destino, o tratamento do lixo, são questões a serem solucionadas por várias cidades, né, então existem aí os mecanismos, né, que buscam aí o melhor destino para esse lixo das cidades, mas infelizmente ainda em nosso país, o lixão a céu aberto ainda é a principal destino aí desses lixos, né? Em muitos locais, o lixo é despejado em lixões, né? A céu aberto, sem tratamento nenhum, inclusive em áreas de bacia sedimentar, como eu já tratei com vocês anteriormente, que são áreas de recarga de aquíferos. Então, são locais sem estrutura nenhuma para tratar esse lixo, trazendo certos problemas no meio ambiente, contaminação da água, como eu acabei de falar, o solo também acaba ficando comprometido, e também a questão da biodiversidade, além da proliferação de insetos, roedores, e também o chorume que vai acabar contaminando esse lençol freático. Lembrando que nós estamos nessa nossa região em cima de um dos maiores reservatórios de água subterrânea do mundo, né? Onde temos aqui o aquífero do Guarani. Aqui algumas imagens do lixo, como ele é... Tá, lixões a céu aberto, né, lixos descartados aí de forma irregular, lembrando que a melhor alternativa aí, né, é a separação do lixo, né, o lixo reciclável e para cooperativas, onde ele pode ser tratado, pode ser reaproveitado, lembrando que essa questão da reciclagem resolve vários problemas, né, além de diminuir, né, a quantidade de lixo que vão para os lixões, também acaba reaproveitando esses equipamentos, esses resíduos, e também acaba gerando emprego, né? Então, existe muita riqueza no lixo, de fato. E o lixo aí orgânico, o destino mais adequado, seria os aterros, né? Onde vai ter uma camada impermeável, que vai fazer o tratamento desse lixo, que, inclusive, pode ser usado, inclusive, para gerar energia. Também temos outro problema urbano bastante sério, que são as enchentes, que são calamidades naturais ou não, no caso das grandes cidades não, né, que ocorrem quando um leito recebe um volume de água muito maior, muito superior, que pode comportar e que vai levar a transbordamentos, né, isso está plenamente atrelado à questão aí da impermeabilização do solo urbano, então por isso que as grandes cidades vivenciam esse drama aí das enchentes, pois muitas vezes o bueiro entope, não dá, e esse bueiro naturalmente não dá conta de receber toda essa água, e a impermeabilização do solo acaba favorecendo aí o processo aí de enchentes, inundações, né, um drama vivenciado nas grandes cidades, não só no Brasil, mas em muitos países subdesenvolvidos. Aí outros problemas aí mais técnicos, né? Outros problemas sérios que também acontecem nas grandes cidades, né? É um processo natural, mas intensificado quando existe aí um índice de poluição maior, mais normal, né? Então temos aí a inversão térmica, que é um processo natural, como vocês estão vendo aqui, que ocorre devido ao rápido aquecimento e resfriamento da superfície em alguns locais, e é agravado nos grandes centros urbanos devido à presença de gás carbônico, resultante da queima de combustíveis fósseis. Numa situação normal, temos o ar quente, um ar frio e um ar mais frio, três camadas, onde vai ocorrer uma circulação atmosférica, esse ar quente vai subir, o ar frio vai descer e vai se dissipar essa poluição. Porém, a inversão térmica é um fenômeno muito comum nas grandes cidades durante o período de inverno, onde forma-se uma camada de ar frio na superfície, uma camada de ar quente acima, uma camada de ar frio mais acima de novo, impossibilitando essa circulação atmosférica, ou seja, esse ar frio vai ficar preso na superfície, carregado de poluição, o que vai intensificar problemas respiratórios. Então, é muito comum problemas respiratórios em virtude aí do processo de inversão térmica. Então, numa situação comum, normal, ar quente, ar frio, ar mais frio. Esse ar quente poluído vai subir, o ar frio vai descer e vai ter circulação atmosférica e essa poluição vai ser dissipada. Num cenário de inversão térmica, que vai deixar o céu meio acidentado, alaranjado aqui, essa paisagem aqui
plenamente aí, evidentemente poluída, temos aqui uma camada de ar frio, ar quente, ar frio, onde não vai ter circulação atmosférica e esse ar frio vai ficar preso, né, na superfície e carregado de resíduos aí de poluição, o que vai, então, acarretar em avanço aí em problemas respiratórios, principalmente em pessoas que têm problemas como asma, bronquite, sinusite, qualquer tipo de problema respiratório, esse fenômeno acaba aumentando esse problema respiratório. Outro fenômeno bastante comum nas grandes cidades, as ilhas de calor, né? Ilhas de calor são fenômenos, né, anomalias que acontecem também nas grandes cidades, que ocorre aí em virtude de uma temperatura que fica mais áreas nas áreas centrais do que comparada com as áreas periféricas, que as zonas rurais, por exemplo. Isso quer dizer que nas cidades, em especial nas grandes, a temperatura é superior à das áreas periféricas. Então, inclusive, em São Paulo já foi registrado o centro com temperatura de 10, 11 graus maior do que nas áreas periféricas da cidade. E por que isso ocorre? Por vários motivos, né? Primeiro, temos a questão aí da verticalização da cidade, né? Essa grande quantidade de prédios, onde vai dificultar a circulação atmosférica. Outra questão aí, as áreas centrais são bastante movimentadas, então existe aí a circulação de automóveis, né? Liberação de gases poluentes, que tem maior capacidade de retenção de calor. O asfalto mesmo, né, na cor preta, também tem a capacidade também de segurar mais calor, e tudo isso acaba contribuindo para um aumento da temperatura média nas áreas centrais, quando comparada aí com as áreas periféricas. Existe solução para isso? Difícil resolver esse problema nas grandes cidades, né? Mas qual seria alguma das soluções? Instalação de áreas verdes, né? Então, a ausência de áreas verdes também é um fator que acaba interferindo aí nessa questão das temperaturas nas áreas centrais. Outro problemão sério também, né, é a chuva ácida, que vai acontecer nas grandes cidades também, mas as massas de ar podem levar, né, essas nuvens também para áreas mais distantes, inclusive para as rurais, né? E a verdade é que a chuva ácida é naturalmente ácida devido à presença do dióxido de carbono na atmosfera, com pH em torno de 5,4. E a chuva comum não traz nenhum prejuízo ao homem, né? Mas quando essa acidez é baixa, no caso. O problema é a queima dos combustíveis fósseis, que acaba contribuindo ainda mais para o acúmulo de dióxido de carbono, além do normal, vamos dizer, e faz com que o pH da chuva caia para entre 5 e 2,2 e se torne extremamente nociva ao homem. Então, nós vamos ter aqui alguns impactos, aqui, né, algumas referências em relação à chuva ácida, que está associada aí à queima de combustíveis fósseis, de novo, petróleo, gás, carvão, por exemplo, as massas de ar podem levar para longe, né, essa chuva, o que pode causar, além dos prejuízos na saúde, também pode afetar vegetações, plantações, a vida aquática também nos rios, e além também de corroer estruturas metálicas e monumentos históricos, como vocês podem ver nas imagens que estão em seguida aqui. E aí, só para fechar a nossa aula aqui, alguns outros grandes impactos aí que muitas vezes passam despercebidos aí, né, que já aconteceram, claro, tem muitos aí que eu gostaria de falar, mas acabei não colocando, né, Chernobyl, por exemplo, é bem interessante, instiga bastante a nossa curiosidade. Eu queria colocar também de Bhopal, né, que foi o maior acidente químico da história, quando um vazamento de cianeto aconteceu em uma fábrica de fertilizantes agrícolas, matou instantaneamente, acho que 2 mil pessoas, e muitas aí tiveram problemas respiratórios, ficaram cegas, e foi uma empresa americana, que inclusive nem pedido desculpas fez aquela população, né? Tem muitos impactos que eu gostaria de colocar. Mas aí, alguns impactos que são sempre destacados aí, né? A questão da floresta amazônica, né? Um dos mais importantes biomas aí do mundo, né, uma vegetação aí única, uma vegetação que tem aquelas características todas que sabemos de vegetações, né, uma vegetação arbórea, de grande porte, latifoliada, com árvores higrófilas, e que tem uma importância muito grande na dinâmica climática
do nosso país, né? Trazendo inclusive massas de ar úmidas para a região centro-sul. Lembrando que temos também a presença dos rios voadores, né? Pois a vegetação é responsável por oferecer a própria umidade para essa área. Então, um dos problemas sérios que podemos citar é a questão do desmatamento. Outro problema também que eu gosto muito de abordar aqui também é a questão aqui do Mar de Aral, né? Um dos maiores impactos ambientais aí relacionados a recursos hídricos, né? Vocês estão vendo aí, ó, é o que já foi o quarto maior mar fechado do mundo, fica entre o Uzbequistão e o Turcomenistão, Cazaquistão e Uzbequistão, desculpem. E o que aconteceu aqui? Na antiga União Soviética, com o objetivo aí de estimular as agrícolas mais distantes, alguns rios aí foram desviados, Sirdar e Amudária foram desviadas para outras áreas, e a principal fonte de abastecimento do Mar de Aral foi cortada. Então, que já foi o quarto maior mar fechado do mundo, lembrando que mar fechado é um tipo de mar que não tem contato nenhum com o oceano, foi secando até chegar nesse cenário desolador aqui, né? Um mar que virou deserto. E que já foi até retratada numa música do Pink Floyd, né? Que fez, inclusive, a gravação de um clipe foi feito aí nessa área aí do Mar de Aral. Outro mar que também corre um risco bastante sério também é o Mar Cáspio, né? Que esse daí é o maior mar fechado do mundo. Temos a questão aqui do acidente da BP, quando explodiu aqui uma plataforma de petróleo nos Estados Unidos em 2010, matando aí 11 pessoas. E por mês aí, por uns 3 meses, ficou jogando petróleo no mar, que causou um impacto aí bastante expressivo, né? Esse acidente aconteceu pela empresa britânica Virgin Petroleum, no Golfo do México, e é considerado aí o maior acidente, vazamento de petróleo não intencional da história, tá? Maior que esse, só um que jogou petróleo propositalmente lá no Golfo Pérsico, né, na Guerra do Kuwait, onde o governo iraquiano promoveu aí esse crime ambiental aí no caso. Temos também um recente acidente aí de Brumadinho, né, um acidente aí quando a barragem, né, rompeu, e esses detritos aí foram, matou mais de 250 pessoas, né, inclusive tem algumas ainda que estão até, não foram encontradas, e essa daqui é uma área de exploração, né, administrada pela companhia Vale, né, que era antiga estatal Vale do Rio Doce, foi privatizada em 97, e temos aí a Vale aí que promoveu esse crime ambiental, né, não faz ideia, é um crime que aconteceu, e que inclusive ainda a impunidade ainda é bastante marcante. Outro acidente petrolífero aqui, né, esse daqui foi nos anos 80, em 1989, o Exxon Valdez, que até então foi o maior acidente antes de 2010 ali da British Petroleum, tinha sido considerado aqui o pior acidente nos Estados Unidos envolvendo petróleo, tá? Esse daqui é um acidente que aconteceu por descuido ou um crime mesmo do capitão desse navio, né, que aproveitando o momento aí de monotonia, acabou se bebendo um pouco e bateu num coral, recife de coral, e rasgou o casco do navio, também causando um impacto muito sério também aqui no estado do Alasca, nos Estados Unidos. Então, galera, é isso, alguns impactos ambientais sendo apresentados para vocês. Um grande beijo para todos e até a próxima. Valeu, galera!